Salve, salve, rapaziada, muito boa noite, certo? Tentei, bonito, pode e falar, tô no ar, as ideias podcast. Tá como, meu parceiro? Firme forte, Boy Kila. mais uma noite, muito tá. especial, recebemos, vamos receber, né? É, pra um mim... grande é... amigo, Pô, parceiro que mim nós já é... conhece de muito tempo. Pra mim é muito interessante essa participação. Hoje é. Até porque ninguém sabe, né, mano? Mas, tipo assim, tanta, com um tanta. mano que morou muito próximo ali, querendo ou não, a gente sempre trocou uma ideia, tá ligado? Independente das polêmicas, dos buchichos que sempre, né? É, é, nos rondou ali, tipo, porra, os caras não gosta dos caras. Mas os sempre estivemos lado a lado. Entendeu? Os caras tem alguma treta, tá ligado? Independente do público alimentar essa fita, a gente sabe da nossa caminhada, a gente sabe do respeito que a gente tem também pelos caras, certo, Big? Porra, que mano. Que a gente sempre tem. Posso falar porque esse cara me ajudou muito no começo de carreira, mano. Primeiro álbum do Rapa da Godói e poucos sabem, Colou né? Colou lá, bem? gravou um som, um som que ajudou muito. Ajudou nós vender umas duas mil cópias na época. Mano, perder CD era difícil, mano. E nós inventamos de fazer o CD original. Mas na época ainda tava, a época do CD ali, final de 2009, ainda tava. Enfim, a gente tá num momento mas, muito legal, porra, mano. Foi uma época difícil. O bicho chegou lá, gravou o som, não cobrou nada. Falou, mano, a música é de vocês. Legal, e nós colocou o primeiro bang do Rapa da Bodói nas olha. pistas. Só Enfim, tem a agradecer, né, boy? O momento tá muito tenso, né? O país tá tenso. Sim. E a corrente do rap, eu acho que a gente tem que fortificar esse elo cada vez mais, certo? Infelizmente, se a gente é inimigo do sistema, se a gente tem que combater mesmo os caras, certo? A gente tem que ficar como, rapaziada? Cada vez mais unido, certo? Porque Unificamos. a gente, né, não? Unificamos a ICS, né, boy? Todo mundo. É, é aquela velha alianças. história. Família unida, esmaga o boicote. Porra. Antes de tudo, eu vou falar é. para vocês, rapaziada, vai lá, certo? Deixa aquele like para fortalecer, <laughs> certo? Ajado pro do YouTube like. recomendar essa entrevista. Você que ama o Dundum, você que ama o trampo do facção, certo? E vai lá, deixa aquele like, inscreva-se no... Seja membro também, inscreva-se no nosso canal, certo? Porque isso daí fortifica até mesmo o... Trabalho do ídolo de vocês e o certo, nosso, é claro, entendeu? Porque pro... esse é o nosso objetivo. Seja bem-vindo, Dundum, facção Monstro. central. Oh, salve, Big. E aí, Dundum? Salve, salve. Da hora. Quilo. Feliz da em recebê-lo aqui, Dundum. <laughs> Pode chegar perto do Mike aí feliz fica à vontade. É, viado, dá moral mesmo. Mas mais que nós, nem vocês falarem na abertura, você começa a milhar. Milhar, mano, pode nós, crer. Mesmo com os bochichos, mesmo com as ideias que a gente sabe quem, né, mano, que a gente é, as ideias que a gente tem. Não demos nem assunto com essas fitas. Aí, ó, tamo junto aí, Rap Nacional, muito boa Orra, noite. Porra, só satisfação é, te receber, meu mano. obrigado aí pela audiência. Pô, ah. e eu, a primeira vez que eu trambei o Dundum foi na Coab Adventista, cara. Aqui pertinho foi uma mão que o Dundum colou lá, justamente por isso, de bochicho. Uma... É. porque na época a internet não era tão não pá, tinha internet certo? ainda, mas tinha as revistas. E os cara publicou um bagulho deles lá. Ele falou, porra, nada a ver, mano. Os cara Pode distorceu. Crer, eu vim lembrou, aqui, isso, lembrou, isso, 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 bateu isso, as ideias, certo? Isso, negão, isso, isso, isso. colei aqui, mano. Tipo, não tem nada a ver. Essas ideias não procedem. A gente, nosso objetivo é um só, irmão. A gente tá junto e pai, e, e a partir dali. Eu passei a respeitar muito esse cara. Mas não eu foi? ainda acho que eu acho que ainda foi antes dessa pegada aí. Não foi ali na Praça do Campo Limpo? Na Praça do é, Puta, campo, mas não A Não foi cantar. Tá? Mas e agora esse aí foi hoje no um dia pompa, que a... teu. Mas esse aí, aí no dia. É, mas nesse dia ainda teve uma treta ainda no final do show. A correria da porra. Tava nesse dia aí. Não, mas eu lembro desse da Praça do Campo Limpo <laughs> porque veio você ah. bem, ah, mas Vivete. bem... Eu trouxe meu pai e minha mãe pra ver o seu show. Pode crer, Dundum Eu lembro dessa lembrei. lembrei. Não foi antes? Foi, foi antes, mano. Foi antes. da hora. Caralho, né? que louco! E eu tinha é. uma outra lembrança. Sim. Então, foi, eu acho que a primeira cinco assim, vezes que a gente tá né, Não, mas eu acho que ainda teve mais, né? que <laughs> a gente não, é, mano. não, não o Dudu passar, mas... conheceu, Era um moleque mesmo, nós estávamos só cantava tio. Não tinha mais nada. Só tinha força de vontade e tava ali. Pois não, sabe, não, eu lembro não, de um episódio é de muito louco cara, também. Mano. Ele falou da Praça do Campo Limpo. Eu Pô, lembro que uma vez Campolim a gente, foi foda, a, gente foi, a gente foi cantar e aquilo ali eu acho que era 2000 e alguma coisa, mano. 2000 e alguma coisa e tipo assim. Colava alguns fãs do, do facção atrás do palco, falando, pô, a gente tá sof sofrendo maior pressão, mano, os polícia tá enquadrando é, gente. a gente por causa das camisas. Foi, foi camisa, mano, foi, Isso por mesmo. causa das camisas. Mano, aquela foi época. esse dia. A camisa ser... era a bandeira, não, não era? Foi esse dia que você falou, mano, eu venho aqui com o meu pai, com a minha mãe, só pra tá ligar, eu falo não. tanto de você lá em casa, que eu tive que trazer meu pai e minha mãe pra assistir seu show. Mano, aquilo ali, mano, eu me segurei pra não chorar, de verdade mesmo, de verdade. O corpo arrepiou todo dia. Eu falei, mano, aqui, muita treta, né, mano? O cara <laughs> gosta tango, tanto de mim, fala em casa pros pais, pra, pro, pro pai, pra mãe. Ainda traz o, o casal pra assistir o show no Poxa. meio de só moleque, no meio de tá ligado, só. <laughs> Foi mesmo. Mas da hora, eu curti demais essa fita aí, viado. Então, e foi nesse dia que tava tendo a treta dos polícia, né? E por que eles estavam perseguindo os, os moleques por no. causa da roupa é. do facção? Facção central, é, é. Será? Uh, os tá caras tá tava tentando, sei, tipo, okay, né, mano? Foi coitado eu... o bagulho, mano. Acho que tinha a ver também com, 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 com facção e tal. Porque nessa época o facção também tava num. Tava chegando pesado, lançando. Também é. Só sonzada atrás da outra, cara. É por causa de ouro, né? Pô, mas ali do. Do rap. Pode Uma crer época, ali. Ali época da foi fã. um episódio isolado? Ou os fãs do facção? Eu acredito que sim. Eu acho que eu a, também, boy. Ou era em todos os lugares, o todos os estados do mundo. O que, que você fala? Dos essa é dessa repressão, a, perse a perseguição dos polícias. Sim, sim. Tinha não, essa perseguição sim, do, não, do, dos polícias com, com os fãs do facção que colocavam as camisetonas sim, sim, e sim. tal. Naquela época tinha o lambi, lambi também, né? É. Tinha, tinha Foi em Minas, Minas, Polícia, dois dias antes. Arrancando, tá ligado? lambi-lambi. E, e falando que era essa facção na minha cidade, não, e coisas desse tipo, até que meia hora de, de, de abrir as portas do, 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 do evento. Pode parecer mentira, mas não é. Foi polícia, foi o, as autoridades tudo da, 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 cidade. da cidade. São João Del Rey, até me lembro dessa fita aí. <laughs> Olha o é, nome. viado. Aí voltamos pro, pro, pro hotel. Aí as pessoas que iam entrar no, no show fizeram o quê? Pô, pro hotel e vão tirar foto. Tirar foto da autógrafo, tirar foto da autógrafo. Era mais autógrafo, né, cara? Pode crer, era. Mas é vários acontecer isso. É, os polícias era meio assim com nós, tá ligado? Por causa do clipe também, tá ligado? tem que tem... foi censurado. Entendeu? Era uma perseguição. Danada sobre nós, mano. É, Aí quando moral. vi o nome, facção central, imagina. É, era bom e era ruim, né? Mas, no assim, mesmo ó, tempo, porque a minas. gente incomodava mesmo. O negócio, acho que, sei lá. O Eduardo e eu, o Eduardo, uma vez, tomamos um enquadro. Fomos pra delegacia, <laughs> pra delegacia, pra fazer o, o, DV, o... Pra puxar, se a gente tinha... Né? Passagem ser. ou não, passagem ou não e tal. Sim. Aí, Aí achou, levaram o. <laughs> é, um, um rap não, no posto do Eduardo, e Pac, pum, no seu. Malita Escrito. A ler, pum, vocês não gostam de polícia, nós também não gostamos de vocês. E vai, levou nós para Pode crer. O DP de cara pro assoalho, o cabelo para trás. Tá? Nossa, mó esculacho né? É, mano, pra ver se é, oh, Só para puxar se a gente tinha é passagem ou não. Chega no DP, não tava tendo, a oh, oh, Fuga do bagulho. Nossa, Te mano. Te juro, meu Caralho, mó rebelião, é, pai! levantaram a porta e padece nós dois, as tiazinhas que estavam as mães, né, que estavam preocupadas com os filhos. Ela pegaram mais dois, Nossa, Como se fosse fugitivo. É, é, entramos e pai, com. Esse como tá mal muvuca, o delegado nem deu atenção, tá ligado? vai, vai, Pode ir embora, pode ir embora, pode ir embora. Mas já já vi passe... os caras estavam de perreca ali nas ideias. Né? Mas aí, mano, foi várias fitas que a gente passou na mão desses aí. Tomei um tiro de borracha uma vez também, na, na perna bagulho da bagarai. E não fazer de... show? É, fazer um show. Não sei que, que, que cidade que foi, nós chegamos um pouquinho... Que nem eu cheguei hoje. <laughs> chegou hoje um pouquinho é atrasado. atrasado. Nós fizemos um, ah. aí tem que fazer o outro e tal. Aí chegou um pouquinho atrasado. Aí o público também não conseguiu, né, mano, esperar. Era dois shows, então. Era um aqui em São Paulo e o outro no, no interior. Começaram a invadir o, o bar Aí pá, zo zoando lá o, a mesa do DJ. Pode crer. Aí chamaram a polícia, tá ligado? O dono da, da festa chama a polícia, que era muita gente. Aí chegou os caras, já chegaram daquele jeito. Já tumultuando. Quem tá fora não é entra, quem tá dentro não sai. Nossa, Nossa, mano. Nossa. E nós chegando nessa. <laughs> chegando. Um chegando pouquinho... no meio do Muvu. Chegando, é, fica um pouquinho mais, né? De distante. De, de e sobe nas, as latinhas voando. Porque os moleques invadiram o, o, o bar. E pá, voando na direção dos polícias. Os é quando invade, tio. Descemos do carro e tal, e pum, já vem o um pessoal. Isso aqui, pum, autógrafo, autógrafo, autógrafo. De repente, tu já tomou na perna. Tipo, Nossa, de borracha. É, pô! Quando eu olho assim, só o, o polícia abaixando na 12 vindo correndo. Uns 5, 6, e nós correndo dos caras, os caras <laughs> correndo atrás de nós E eu com aquela dor da porra na perna Nossa, véio. imagina, Mano, o bagulho foi... dói pra caralho Foi tenso, foi tenso Tem várias cintas que aconteceu que... É, foi culpa nossa, foi, porque a gente chegou atrasado. Mas, né, mano, a ignorância desses malandros é dar tiro pra dispensar, tá ligado? As pessoas. A MUVUCA. Aí eu fiquei pensando, mano, o que se pega na cara, esse bagulho aí, na cabeça? Ah, mas os caras deu justamente Pô, teve, teve pra um isso, episódio, nessa maldade, né? Teve mano? um episódio de um protesto em Recife que os caras deu no olho do cara, o cara perdeu a visão. Né? Aí, ó. Aí. falar de borracha é. É uma pedrada é séria, mano. É coisa séria, mano. É, caralho. Eu sempre percebi isso, tá ligado, Dundum? Através do discurso ali de, de, de protesto. Tá ligado? Que o facção sempre teve. É, eu acredito mesmo, mano, que era. Vocês sofriam muitas... Muita repressão policial, muita Muita repressão. E os polícia conheceram. Tá quanto... Já passou já dois polícia. Capo Piatura e fazendo assim <risos> <risos> Olha ele é, aí, olha aí, ó. Que, mano, teve uma época que que foi foda, né, mano? Que era cura até de sair de casa, de verdade mesmo. Era, Duno. O quê? Na época do clipe? Você passa em todas as jornalarias. Puta, mano, na né? época. Sua Caramba. cara lá na, de, de, de testa, assim, no jornal. O as revistas. Não tem cara, a gente ficou tipo conhecida. Cara, não, não Os, os caras cara passavam em todos os jornais, oh, cara. Ah, mano, eu lembro. Que eu acho que eu vivo uma reportagem suas assim, tá ligado? Teve um polícia que teve a mural de parar a viatura. Eu conheço você. Você vai cantar em tal lugar amanhã, né? Oh, <laughs> oh, tipo. eu é. é uns bagulho que ia ficar. É ameaça. Tinha ameaça na época também. Não tinha celular. Essas fitas era no, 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 no telefone. Eduardo, mesmo e a mulher dele passavam uns PR lá. Era um barato mais eu direto, mina, né? Não tinha nada. ela peririm para lá já. Por um alô, Puxa, aí já, já morreu. Vai, eu sei que porra, okay. Entendeu? Era várias, várias ameaças. Várias fitas, mas graças a Deus. Estamos aí, é. né? 2022. Filme Tamo forte, aí, né? Ô, Dundum, é. eu tenho uma curiosidade. Como manda, que foi boy, o manda, início manda. do facção, Dundum? Oh, se quiser começar até antes de você chegar no facção. É, já foi isso, isso essa... mesmo, Dundum. É mesmo? É mesmo. Mano, não era nem pra eu cantar rap na moral, de verdade mesmo. Que era bom no que eu fazia. Aí eu fazia atletismo, tá ligado? Atletismo, Negrão? Cara, aliás. por isso que o cara é assim fortão. Fortão, ah. ah. Só capa. Aí eu fazia atletismo, era bom o que eu fazia mesmo, corrida de 100, 150, salto em altura, salto em distância. Na altura nem, nem né, eu tava aprendendo, mas salto em distância... Tinha até uns gerar, né? Não, é, é, mas eu tava mesmo, tava fazendo sério, já <laughs> ficava né... Aí tinha uns um... pessoal de olho tinha, assim no seu tinha, trampo tinha, já, né? Tinha, de que... tinha, tinha, tinha mesmo. Aí com 15 anos fui atropelado. Nossa! Quebrei a pé até o pino de platina até hoje. E o médico, sem, tá né, ligado? Levar minha que me acurou de quebrar nem nada do meu lado ali. Oh, minha senhora, o seu filho não vai poder praticar mais nenhum tipo de esporte. Puta. Oh. Daí a lágrima já. Você ouviu, o okay, do meu lado aqui. Aí pai, pum, operou e fez lá os processos tudo lá. E eu fui meu fisioterapeuta, tá ligado? Andar com aquela bengalinha. Eu falei, não, mano, tô chamando muita atenção assim, né? Pum, joguei a bengalinha fora e comecei a mancar. Eu falei, não, mas peraí. Tá, enfim, se alguém prestar atenção, ainda vê que eu dou uma, né, uma manca um pouquinho e tal. Aí eu fui atropelada, já... Porque naquela época era saúde 100%, que eu era atleta. Eu Me revoltei, que... tá ligado? Aí já comecei a fazer coisa que não tinha nada a ver. Comecei a vender os bagulho também, tal tá, e coisa para dar uma levantada. Eu tá ligado. Eu falei, mas agora já era, meu, meu sonho acabou. Aí, Caralho, meu né? tá louco, É, viado, é, é quente. Até que... Numa certa... acho que foi sexta-feira ou sábado, não me, não me lembro. Aí isso depois de muitos anos. Uns 17 anos mais ou menos. 18. 18 eu acho. Fui no projeto Leste 1, né? Acabou meu, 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 meu trampo lá. Foi dar um rolê. É, foi aí mais uma lá. O Luciano. Nem sabia, né? Só foi pra dar um rolê com a rapaziada da quebrada já só curtia ali. Aí pô, entramos no, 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 no projeto lá. Show de rap. Pavilhão 9, nunca nem tinha. Caralho, pavilhão 9, isso em. 1900 e tal. Em 18... 89, talvez? É talvez, por aí. é o pavilhão. É por aí. No, no... É por aí, Eu acho Tem que é por aí. Um isso ali também. Aí. Aí tá, aí os caras já entraram de escopeta, balaclava aí sobre tudo. E, e corra, que não sei o que botaram sua. E eu nunca tinha, tá ligado? você né? né? Não, eu nunca tinha visto um show de rap, na moral, de verdade mesmo. Porque naquela época, era nos 80, nem quem era que me que batia assim, tipo, né? O que eu me identificava com a ideias o rock nacional. Uhum. Mas, né? Aí depois que veio o rap. Ira, e. E aí, tem... que tinha na época. É, que tinha na época. Polícia, parar, quem fez é esse. Que tá? as músicas que eu fui. Ah, então, aí acabou o show dos Pavilhão 9. Ufa, que cê é louco, mano. Que, porque, ah, o dia eu fiquei com medo mesmo. De, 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 os caras, de, de repente, atirarem ali no sei, Nunca tinha visto. E eu só ouvia os rap assim, mais pra, no em casa, tá ligado? E, que na época era o que mais destaque, eram os metralhas lá com Se hoje eu pareço, um vilão não viu? Não, você. Tocava na Band, tá ligado? O Lino Ildri. Tocava Pânico na Azul, na Sul também, né? Na... Então tinha alguns, mas era poucos rap que tocava na época. Pode crer. E eu só conhecia por causa do rádio. Aí tá, firmeza. Acabou o show dos caras, eles foram abrir o show dos Racionais. Aí, pá, que então, eles estão cantando e eu olhando pra cara do mano que tá do meu lado. Você tá ouvindo o que eles estou falando? Aí paguei pra um beco sem saída. Eu falei, não, mano. Pânico na zona. Eu falei, caralho, esses caras que cantam, tá ligado? <laughs> Carai, só... você conheceu pela música? Pelo... Não, não, é? pela música. Pânico na zona. Eu falei, ah, esses caras aqui cantam. Tava ouvindo na rádio. Entendeu? Aí quando eles vieram com o Boy, o que você está fazendo? Porque a gente tinha passado dessa mesma situação no dia anterior. Eu falei, viado, eles estão cantando o que nós vivemos. mano não, eu também vou fazer isso aí. Aí tá ligado? Aí, daí, daí pra frente comecei. Eu e esse malandro fizemos um grupo, fator extra. Era eu, ele e o, e o Garga. Aí tinha o grupo do Eduardo, que era na Baixada, Esquadrão Menor. E tinha o facção central, que era o Nego, que hoje é Meg, né? Tá na gringa. Pode crer. E mais acho que uns. Quatro, mas eram os quatro carinhas, pode falar carinhas, porque era isso <laughs> mesmo. Sim. Eram os quatro carinhas meio classe média alta, tá ligado? Pode crer. E quem, tipo, o pai era os linhas de frente, era o negro e tal, que era um pouquinho mais sofrido. E pá, ainda vocês não eram facção ainda, cara. era os três um grupos grupo da quebrada eram esses Caralho, aí. É Caralho, ligado? A gente se trombava às vezes e mano, onde se liga nessa letra que eu fiz, e pá, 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 pá. o outro já pum pum pum, aquela, tá ligado? Disputa saudável e tal. Aí firmeza, como os caras eram meio classe média alta, não tava, não tava nem aí tá ligado? Se os bagulho vai fazer, os caras não ia e tal, tá, deixava o malandro sozinho, até que ele discutiu com os caras e ficou sozinho. E como eu já ia na casa dele direto, eu não, mano, não tá cantando a facção, não, meu. E ele já tinha já um, tá ligado? Um, um nome é tipo assim, a caminhada já antes da gente. Pode crer. Caralho. Ele, é, naquela época eles tinham patrocínio da Mara Maravilha, do no, no, academia dela, tá ligado? Tinha uns bagulhos já, já eram bem conhecidos. Sim. Eu falei, mano, e o cara que foi comigo, que começou comigo mesmo, também não. Três show. foi mano, vamos? faltou. Vamos, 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 vamos. Ah, não tem nada a ver esses caras é com nós. Aí fui sozinho. Aí teve o. Um, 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 é, sindicato Negro. Lembra do sindicato? Foram no parque da aclimação. Chegou os de preto e pai fazendo um. Aí eu fui lá, mano, pode ir pra. Sai é da quebrada, nego. Não, vamos, vamos, pode mostrar seu trabalho. E aí, Luciano, vamos. Ah, mano. Falei, mano, os caras tem nada a ver com nós. como os caras tem nada a ver com quer saber né? mano, eu vou continuar essa fita sozinho aí, eu, eu e o Gaga aí foi aonde o Nego fez esse convite falei mano, eu tô sozinho no bagulho, mas eu tenho que ir né mano, eu tenho o DJ, o DJ vai não, com... ah, então fechou, aí eu vou ser o Gaga porque eu também tô sem DJ aí ficamos dois anos nessa pegada aí facção central, eu, o Gaga e o Nego eu mas mesmo. só que eu era muito fã dos caras, dos Racionais. Eu falei, não, mano, peraí, viado. Pra fazer o quarteto, tem que estar tá faltando nós. <laughs> Você já tinha isso na mente? Porra, mano, tinha, mano. Mas tinha, tem tinha. que ser um gols. Sim, sim, sim. Vamos montar um bagulho, mano, mas do nosso jeito, mano. E parque, que pô, falei com, com, com o Neg e tal. Ficou meio assim e tal, e tal de coisa. Mas, tá, vamos lá. E chama, fizemos um convite pro Eduardo. E aí, fechou o quarteto. Da hora. <laughs> e aí... Acho que o resto da, da, da caminhada vocês conhecem. Oh, mas demorou pra sair o primeiro álbum, né, nego? Vocês se conheceu aí, você tá falando, em final dos anos 90, 92? Né? Não, viado, não, porque então, aí fizemos, a gente se, né, se juntou e tal, depois que de um, um ano, eu acho, fizemos a coletânea, entramos numa coletânea. Ah. Movimento Rap, volume 2, pela Ritime Blues, e dentro ah, da não. coletânea a gente, tá ligado, se destacou mais aí aonde foi o, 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 o LP, né? O bolachão Solo. É, facção central, Juventude de Atitude. Primeiro. Foi o primeiro, é. Foi o primeiro. Em 94. Foi 94, é isso aí, né? 94. Aí depois de 4 em 4 anos. saía a trampo do saía Facção. As trampos, é, trampo, é a trampa facção. Então, e aí no meio dessa caminhada aí entre o, o a Coletânea e o, e o, e o primeiro trampo nove 9 É, aí saiu o nego, tá ligado? Aí o nego saiu. Fizemos o primeiro trampo. De, da, da, do primeiro trampo pro segundo, o Garga saiu. Mas... Saiu. Aí pegou do, pegou é. uma fase boa também. Sim, aí, então, aí do segundo trampo em diante, fizemos. ainda entrou o Eric 12. Aí, o Eric 12 também deu uma. Tá ligado? O pariu. Pariu. Que, que é o isso? Pitch, né, mais entrou Pitch. pra, pra arregaçar 20 bravo, mesmo. Bravo bravo mesmo, bravo, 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 bravo. E o da hora que ele fazia o, o trampo dele no quarto dele. A gente sentava na cama dele <laughs> esperando. Ele vá, é. tá ligado? E, e saía daquele jeito bagulho. Saía, Pesado, né? é, 15, o bagulho. Pesado, mano. Que doze. Aí depois ele saiu, aí entrou o DJ Marquinhos, e aí já tá, tá. Aí depois o Eduardo saiu. <laughs> <laughs> aí eu fiquei hoje eu, o Facção, eu e o Nino, né? Meu irmão Nino não Tem como também só ter ali os linha de frente, tem o, o Maurício o Malmal que também quando ele chegou deu uma, tá ligado? Um gás monstro nas redes sociais, que ele que que, que movimenta minhas redes sociais e tem minha filha também que que é minha assessora, a Kimberly. É, a Kimberly. É, tem que mandar um salve nego, não vai esquecer que você <laughs> vai ver. a você vai E estamos aí, a facção central e o esse ano Michel, tem coisas que também não posso falar. Não pode cravar, não quer cravar. <laughs> não, é, é, mas, mas esse. vai me trampo no. Não, um não. Tem vários e eu. Então é isso. <risos> <risos> não, vou fazer a viagem internacional também, vou sair do país. Ô, Olha. Em agosto, se Deus Muito quiser. Louco. Se Deus quiser, não, já tá, já ele quer. Já tá com 90% já certo. E. E é isso, né, mano? Os pessoal pensam que eu tô todo pô, da pós Mas, gente, tá ligado? Na bolinha de meia ali, você vai comer pelas beiradas. Né? Quando o pessoal vê, você já tá, opa, é isso mesmo. Aham, uhum, é isso aí. <laughs> Na bolinha de <laughs> meia, no sapato. É, né? porque não pode também ficar falando muita coisa pro. Por... tem muitos... É... Do mal, tá ligado? Energia é, mais, esses bagulho de energia também... O eu bagulho acredito, fica e mas... pega, hein? Entendeu? Pô, a gente falou aqui de, de repressão policial e tal. Você falou do início... Mas quando que você viu que o facção deu aquele, aquele bom mesmo, explodiu? Em que momento que você percebeu isso aí, dono? Não, porque mano. nós cantávamos de coração, né? Pelo menos eu, tá? não, não é, não, não visava e pá, uhum. sucesso. Isso é, né? a gente, igual você quando começou, acho que com a maioria também. É. Mas quando gente, eu vi que a gente era diferenciada assim, tá? Aí. O disco da Pomba, você acha? Não, no clipe. Clipe. No, no clipe. clipe, no clipe, de, tem facção antes e depois do clipe, facção depois do clipe é fenomenal, tá ligado, antes do clipe era um grupo da hora, é, é, é mais verdade. ou menos uhum. isso, é, é e deu pra sentir a, a diferença do depois do clipe, os moleques na época também não tinha muitos videoclipe e quando saiu o nosso, daquele jeitão, e o Bagulho, ele badou, os caras, tá ligado aí, <laughs> esses cara é maluco mesmo, e aí aonde entrou essa rivalidade que eu não sei da onde que tiraram esse bagulho tipo Palmeiras e Corinthians Racionais e facção tá eu mesmo não sei da onde saiu mas acha que o público não alimentou isso e virou um bagulho legal para o público alimentar ah. será mano? nós não é nós é mesmo a fita Se os cara pensa assim tá tá andando deixa <laughs> ah, mas, mas era treta, às vezes saía treta de verdade, de discussão de, de sair na mão, ah, não sabe, ah, você tá falando, cala a boca, tinha tá ligado? E não é legal isso aí. Mas é óbvio que existe. Um que, nosso... que eu comecei, tá ligado? Se, não, e e, um... e, e de hora, verdade não. mesmo, se não fosse, podia vir qualquer grupo lá, porque tinha alguns grupos na época. Tinha Naldinho, tinha Taíde tinha. Já, que Já tava Pô, na missão, tá ligado? Já tava na missão. Mas, não, me, não tá ligado? Se tivesse visto, eu não, não ia, o próprio Pavilhão 9 não mexia, tá ligado? Você via, pá, então, que da hora e tal. Mas se não fosse eu racionar esse juro mesmo, de cantar ali o que eu tava passando, que, tá ligado? Você se diz, fala, cara, eu sofri isso ontem, mano. O cara, o cara tá narrando minha vida, mano. Tá ligado? Aí eu falei, não, mano, na moral, quero fazer isso também. E foi por causa dos caras que aconteceu isso. Então, eu não entendo também por, por que que tem essa rivalidade. Facção e racionais, ou. Eu não sei, não sei porquê. Que De é, Quem come... começou com isso, ah. tá ligado? E aí abraçaram as ideias e. E foi alimentando. E foi alimentando, mas nunca chegaram pra nós perguntar. Pode tá ligado? Ter. E aí, vocês têm algum. Tá ligado? Mas pra eles a gente tinha, mas nunca chegaram pra nós a perguntar. Mas a gente sempre faz essa observação aqui, Negrão. Assim, não sei se é pela geografia, apesar que os dois grupos é. é... São pertencentes ali. É, Zona, Zona Sul, né? Grajaú, assim, mas, tipo assim, sim. já é um pouco mais distante do Capão e tal. Será também que não. Um bairrismo, né? Um... Não, além do, não, além do bairrismo, é que nem você tá falando da, da, do público do facção, Racionais e tal. É, é será isso, também né? que não faltou? Não, não vou falar. Será que não faltou? Mas tipo assim, Ficar junto, a gente. Um será dele, que não faltou um posicionamento? O... Tipo, será que às vezes a gente não ficou muito calado ah, assim? Sim, entendi. É, é, é também é é tem vai ter esse lado aí, viado, De verdade é. mesmo. É tem esse lado. Com todo respeito, porque a partir do momento que a, a o público começa Alimenta. a direcionar a parada para um lado, vos, às vezes querendo ou não, consequentemente você também Age daquela forma ali, você falar ah, será que é isso mesmo? Será? Porque querendo ou não, você começa a, a tentar enxergar o outro lado, porra. Será que mas, os caras não gostam oh, de nós? Ou será que os caras não gostam de nós mesmo, não? Será que os caras também não pá? Tá ligado? Uh -huh. Mas nós estávamos juntos. É. Não, não, não é, porque, mano... Porque é. nós estávamos juntos, né? estilo é de, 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 de... De escrever também, tá ligado? Sim. N -n -n os caras quando pegam a caneta, eles não... O Brau, no caso que eu falo, o Brau... O o uhum. rock aquele tá ligado aquela revolta aquele sangue e tal sim. e coisa e coisa e tal fala da rua que é um bagulho da hora fala o que acontece mas é no dia acho é... que o facção então é mais é, sanguinário sim assim, sim de... sim é então aí Dá tem bo... aquela diferença sim, tá ligado sim. não os caras é mais pá, mas só que o estilo dos caras não é isso tá ligado tem uhum. estilos tem estilos sim. e os caras já tava lá é. eles já começaram já no auge praticamente né os caras é foda no local urbano os caras já uhum. Aí de repente chega o facção e vai indo pá, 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 pá E aí já tinha até a comparar com mais comparação. Tá. É. Ah, e aí, não sei o que lá. Não, mas os caras é mais isso, Não, mas os caras é mais aqui. Mas não é estilos de, de, de escrita, tá ligado? Sim, mas é, é que assim, eu acho que o público, querendo ou não. Às vezes o público do facção vai olhar pra mim e vai falar: cara, esse maluco aí, folgado pra caralho. Mas tipo assim, às vezes o público também alimenta isso também Sim, de uma certa forma. Né? Porque. Essa rivalidade aí eu acho que não é interessante pra ninguém, eu tá ligado? Porque se você for ver, o objetivo de todo mundo é o mesmo. É lógico. O objetivo do Dundum, independente do discurso dele, tá ligado? A nossa origem é a mesma. Sim. Pra onde a gente vai? Sim, sim. O que, sim, que a gente sim, quer? Isso, isso. Não isso, é, Dundum? É lógico que é isso mesmo. E uma outra fita também, o. Lembrando agora, você. do passado, eu ele vendo uma fita. Pode crer. É... é, tava aí o Garga e o, o Eduardo. Pra cantar no Heliópolis, tá ligado? O esquema lá do Rapinho hoje, mas isso é 1914. Quem tava fazendo a festa, discotecando, era o Calediei. Uhum. Era... É. E aí, nosso horário pra cantar era às 4 horas. E a festa assim... Da manhã ou da tarde? Não, da tarde. Não, da tarde. Pra, pra, na rua, o bagulho era na rua. Festa, festa de quebrada, quebrada, Aí chega eu e o Garga e tal, e o Eduardo deu 4 horas e nada. 5 horas nada. Cinco horas, nada. Seis horas nada. E naquela época nós tá ligado. Tomava um gorozinho. É, vamos tomar uma ali pra acalmar. Pra, pra, pra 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 o Caridia aí, toda hora. Aí. É, é, né? Ele perguntando, é, é <laughs> peraí. Vamos cantar oito horas, que tipo assim, ali não Pô, vem mesmo. Vamos. O ninguém ficou três horas a mais cotecando. Não, ele era da festa, ele já era da festa, eu tava esperando os manos chegarem. O, né, o Racionais, inclusive, chegou junto com o Thaíde. Pode crer. Aí, pá, eu falei, mano, não vai chegar. No Eduardo não vem, mano. É Serra, quatro, já é oito. aí eu já, pum, aí mesmo no caiu jeito. Aí subi sozinho, mano. E eu vou. Nossa, aquela coisa de já vai cantar sozinho. Cantei dois sons. Tenso. Dois sons, mais ou menos tenso. No último som, que era o, o malandragem Toma Conta. É, era malandragem Toma Conta. Tô na metade da, da, da música. Chega o micro-ônibus. Racionais e. Taíde. E eu ali, Caramba. cantando, tá ligado? O público olhando para mim e eu olhando para os caras. Desce um, desce dois, aí esse Blue foi a primeiro a descer. Aí nessa o pessoal já, pum, pum, já virado de costas para mim. Puta. Oh, <laughs> brrrrrrr, e eu continuando andando. Oh, cantando. Mas só que o Ice blue e os tá ligado? Fez a postura que tava olhando o, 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 o show. E, caralho. Aí os caras que também, tipo, né mano? leram essa ideia do. todos. Vamos dar moral. Aí um vira, aí o outro também vira. O público tá aí, vai virando, vai virando. Todo e... mundo começou Ai, a acompanhar cara. seu show. Acredita, velho? Cara. É <laughs> Acredita, essa fita aí, o KLJ lembra até hoje. Aquela fita lá melhor, mas porque foi bonito o bagulho, tá ligado? Quando os caras desceram, eu já tô eu aquela postura, pá, e olhando pra mim. Caralho, isso é o rap. Aí o pessoal olhando esse pra é mim, tá rap, ligado? é o rap, respeito. Olhando pra eles. Isso é respeito, tá ligado? E eles já. olhando pra mim, aí o pessoal já começou, tipo, pum, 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 e foi muito louco, parado. Muito louco mesmo, foi emocionante. Só não cheirei porque eu já tava... <risos> <risos> aí você guardou essa memória, mano. Que linda, você guardei, falou, caramba. Guardei, guardei. guardei. É você falou, faz sentido o que eu tô fazendo. Não sei essa que não tem nada a ver com o que você tava falando aqui. Não, mesmo, não, não. mas você é louco, da hora. Essas lembranças aí é muito importante você falar isso pro público também. Da né? hora, da hora. A gente nunca. Eu é, acho que. Tá Legal, depois você tem que ajudar a nós a pedir like. Não esquece. Likes, likes, likes. Eu, eu tô cortando ideia, mas, mano, o Lucas já tá ali metralhando, mano. O Lucas tá ali é o nosso Nossa, produtor, cara. Mas os caras não dão like, morre pra gente. Os caras já tá querendo cortar nós aqui. Mas. Ou <laughs> então, eu... Acabou lembrando aqui, vamos falar. Aí. O estamos de luto. Vocês conhecem, né? Sim, sim. Estamos de, é, foi estamos de luto. Fizemos o barato, tá? E tum, tum, colocamos a voz, pegar aquela. Gra coisa. Terminou a gravação. Não, aí a gente ficou tipo, cara, será? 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 Fomos no Santana Samba. Na época, eu caí lá fazia uns bagulho lá com a Rubia, lá de quarta-feira. Você, você não é da sua época, não sei. RPW. Então, mas eles faziam esquema lá na. na, na eu lá, lembro do. Lá em, é, Santana, se não me engano. Que era o barato lá no Santana Samba. É, Santana Samba, Santana. Sim. E era toda quarta, tá ligado? Tinha um encontro uhum. lá dos rap tal, e tal, coisa, coisa e tal. Aí fomos lá no, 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 no Santana Samba com o CDzinho. Entregamos pro KLJ, tá ligado? Ei, KLJ, por favor aí, né, mano? Dá uma atenção aí que a gente tá pra soltar o CD, mas a gente tá meio assim. Escuta aí, né? Vê se, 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 se tá na hora. Passou as duas semanas. Mano, o bagulho tá da hora. Mas só que tá muito pra baixo. Não tem que ter um. Da noite pro dia o. Eu ia falar o nome O Eduardo Da noite pro dia Fez um o de marionete Caralho, caralho mano Caralho mano. Porque o cara foi que tava Mas tava mesmo Bem fúnebre, sim, né sim, Estamos sim, de luta nomes... Aí ele Peraí então eu vou fazer É que eu uma... também não tava Totalmente produzida Aí pff, Da noite pro dia fez um É um desgraçado Pra escrever É foda mesmo Foda E aí onde já né, Incluiu uma música No, no, no CD E foi, eu foi acho que A música que, que mais que... é foi a música que mais. Que puxou, chorou. né? É, isso aí, isso aí. Me da hora é por causa do K. L. J. Porque a maior... Oh, Teve, é, obrigado. Porque tem muitas pessoas que você faz uma música e escuta aí, vem. Oh, ficou da hora, ficou da hora. Nem ouviu o bagulho, já. Não, até assim. eu ouvi, mas ele quer falar no cat. Quer... Não, mas eu acho que eu acho que eu vou falar que ficou ruim. Você que. Não, mas eu quero uma opinião sincera, tá ligado? Pode crer. E tem o KLJ que... foi sincero, falou, mano. O bagulho tá da hora, mas tá muito pra baixo. Ele poderia falar que tá tem da hora. Tem que ter hora, o bagulho né? mais. E... É, não, e... vai, é isso mesmo e pá. Que louco, né, velho? Entendeu? Tem cara que é assim, tá ligado? Por causa boy? disso, a, a música que mais estourou foi a música que, que fizeram por causa deles, né? Eu vou falar. Tinha um discurso muito forte. Eu lembro dessas cenas da, da, das, das camisetas, da repressão policial ali. Mas também no rap, também. É, eu lembro que existiam muitos grupos também que questionavam e falavam que era um bagulho que era muito, muito agressivo, Sim. muito sanguinário. Vocês sofreram. Um, muito com isso também, no sim, meio da sim. parada também, Dundu? Teve algumas coisas. Eu, eu lembro de algumas. De, de algumas. De algumas. De alguns lances ali de camarins, naquelas idas e vindas sim, ali. Sim, sim. Eu sempre não, via fizeram... que tinha uns grupos ali, tipo, era. Mas você meio... não falava assim, pô, os caras não saem não, do mesmo tema. Mas fizeram. Teve uma época que fizeram reunião lá, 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 lá no centro. Lá. Fizeram uma reunião, o é, mata do e tal, é. Pra ver, tá O rap tá, tá indo. Que... Não, mas isso. Jogava hora de gude. Ô, Dudu, eu vou chutar. Mas essa reunião foi no Green Express. É, foi por ali. <laughs> eu fui um ano que aqui, ó. Mas conta você, essa daí. Pode contar. Não, então, todos. Sim. Os, parece que tava com pegar a dedo lá. <laughs> falando de mim, do Eduardo, porque eu que facção só tá estragando o bagulho, porque é desse jeito. E pá, que tem que ter união, tem que não sei o quê, falar de coisas boas, falar tá ligado? E quem toma? Tá Eita, mas só cada um tem o um estilo, que eu falei, né? Sim, sim, cada sim. um tem o uh -huh, estilo, nosso uh estilo, -huh. né? É pegar a caneta, só ia sair, só sai isso, tá ligado? Sim, sim. Sem forçar, sem nada. A Rúbia, o da RPW, o estilo deles é baixo de cabeça, tá ligado? Mas eles não entendiam isso, tá ligado? Tinha outros lá que era romântico, tem uns que era gospel, mas não. Se o facção tiver no bagulho e tá estragando o movimento, é mais ou menos isso aí que eles estavam, tá ligado? É. Não sei o que que eles estavam planejando mais pra frente, tá ligado? Se expulsar nós, coisa desse tipo. Só que não arrumaram nada, de verdade mesmo. É, eu acho, se eu faz... não me engano, o foi, foi no, no... Acho que foi na primeira, sei lá, que teve lá. E... Tem Porque a música tava muito pesada. O bagulho pesado, era é. muito pesado, caralho. Tá ligado? Eles não admitiam que a gente tinha aquele público. A gente tem que ir cantando o que a gente cantava. Era... Mais ou menos essa pegada. Era a forma de vocês de, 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 de fazer arte, isso, cara. Isso. Cada um tem a sua identidade. Eu também acho. Né? É a sua forma de fazer sua de arte, se né, mano? É, que a gente é, é. é, é. E, deve ter, e tem que ter respeito, né, mano? E é, então mas é épocas Você também, é, né, Falou, é, Épocas, vários... é. é. Épocas. E são histórias, né? É, é a, gente aqui, a gente aqui, Big. gente da hora que dá pra Pô, reviver essa história. A gente aqui é o um seguinte, rapaziada. A gente. <laughs> Muitas vezes as pessoas falam. Pesquisa o convidado. A gente pesquisa o convidado, mas a gente contribui muito com o Google também, por exemplo. <laughs> Entendeu, Google? Tá é ligado? Wikipedia, contrata a gente. Informações que nem mesmo o Google tem. O <laughs> é é. vivência é um bagulho mil grau, né? Lógico Google? que é, lógico Porra, que é. Porra, mas ainda mais grupo. Eu tive meu grupo, cara. Eu tive meu grupo. Um dos bagulhos mais loucos, assim, foi o meu primeiro show solo. Sem meu grupo, cara. eu tremi. Cara, eu me fiquei como desconfortável pra só, caralho, meu. mano. Eu ia te perguntar como foi seu primeiro não, show, foi foi, Eduardo, foi, tenso, você... foi tenso. Não é um bagulho tipo assim. Tense. Ao mesmo tempo desconfortável, mas. Caralho, é, é. mano. Eu sei fazer, mas só que. Eu perdi o fôlego direto, irmão. Entendeu? Acho que eu não. É isso também. É isso Você ficou, né, ficou meio ofegante também de não ter o parceiro do seu lado. Você sabe que vai deixar e o cara vai comprar e não tem a compra. E tá ligado aí? Você tem que ir, se virar nos 30. Hoje tá mais suave porque eu, eu ensaio em cima disso aí, tá ligado? Pra, uhum. não, pra cantar direto, não ter, eu sei que não vai ter. Mas meu irmão também tá saindo bem. Novas músicas, facção central aí, não. ó. No, no, logo menos aí, vocês vão curtir. Esse ano aqui ainda tem. Então, um CD? É isso que, por isso que eu. Não, CD não, eu vou fazer só, só. música e clipe, música e clipe, música e clipe. Que eu falei que são fases, né? São fases. Hoje também, pra pegar a caneta até escrevo e tal, mas já não sai tão sanguinário que nem antes, tá ligado? Não sai tão. O mundo mudou muito. Mudou, mudou, mudou. Mano. O mundo mudou, né? Puxa, muita girou demais. Não tem como você ficar preso lá no... nos final 90, tá ligado? Uhum. É, mas a... o Brasil não mudou muita coisa. Não. A estética... Mas aqui, tá ligado? Falou a verdade, bastante. mano. mano. É isso que eu, que eu ia falar. Esteticamente. A estética, tá foda, a estética pode mudar, mas a cara do facção. Não, não, não é, é, não tem não é? Vou cantar batatinha quando é. nasce, tá ligado? <laughs> não, é porque é, o público é. do facção Já fica assustado é Eu mesmo, eu mesmo, eu mesmo ac eu acabei de, de ver um, aqui, um bagulho maior. aqui O mano falou assim oh, pô, O Dundum tá feliz, mas mano Esse pô, é o Dundum Esse é o Dundum que, Dundu, é é é Dundu que a gente oh, sempre é Aqui conheceu, Muita gente, conheceu. <laughs> Sabe que tem pessoas que ficam até triste com seu sorriso? Sim, sim, sim. Teve uma vez que eu fiz Legal, um show. Legal, tá feliz pra caralho. Fiz um show, desci do palco, tipo, tá ligado? Eu acho que eu escutei. Não, eu não vou lembrar aqui. Eu acho que eu escutei alguma coisa lá no palco, lá em cima. Alguém, tá ligado? Alguém falando, o DJ falando alguma coisa que deu, deu pra rir. Mas não deu pra rir na hora, lá em cima que eu tava, né? Você tava tá cantando, né? Aí quando eu desci do palco, que eu lembrei do palco, eu comecei a rir sozinho, viu, Ele tá feliz, mano? Aí, você Logo. tá feliz, mano, cantando os bagulho grosso, você tá. Aí, eu falei, <laughs> aí, aí que você deu risada, aí, mesmo. mano. Eu tenho um esquema ali engraçado ali, eu tô mano, rindo aqui. Pode, não, mano. mano, você tá feliz. Tipo, ficou triste porque eu tava rindo. Te, tiro, te juro pode mesmo, de verdade, é. de verdade. E tem você também que fica bem né impressionado. Caramba, mano, não sabia que será assim, não. foi mano, eu sou artista, cara. Eu sou a voz do periférico, né? eu fui tudo isso, porque, né, mano, gente, nós somos. Ah, não é só porque eu canto uns bagulho pesado que eu não vou ter um bom humor, tá ligado? É, e eu mulo mesmo qualquer um, qualquer hora. Não, tá ligado? Agora, o negócio é muleiro, <laughs> É O é, grado, sabe que esses caras... E, e não tem como eu também ficar 24, 48 com, com a sobrancelha caída. Não, não, porque não é, não tem nada a ver, tá ligado? A vida tem que rir também, tá? tem que chorar, tem que... Né? E eu gosto mais de rir do que chorar. Eu gosto mais de fazer as pessoas rirem, tá ligado? Pô, do da hora. As pessoas elas perguntam muito, tipo, ah, pergunta dele com a relação, a relação dele com, com o ex-integrante. Mas eu não, vou eu, eu não vou polemizar aqui. Não, não vou, cara. Eu vou fazer não. diferente. Sabe por quê? Até porque os caras acho a relação. Não, e, e eu acho que é muito bonito o respeito com que você se, se dirige a ele e da forma que, que você narra as suas lembranças com ele, Sua lembra com ele. Eu acho que é isso que a gente. Tem que exaltar, sim. tá ligado? Coisas boas, né, boy? Tá ligado? É Eu acho aí. que é isso que o facção é. é, é... Deixou um legado tão tão importante, né? Deixou mano? um legado, porque sim, graças sim. a Deus o Dundum tá na ativa com facção. Graças a Deus, tá graças ligado? A Deus. Mas, não, mas tipo o legado assim... que o facção uhum. tem é muito grande, muito importante. Mas é isso, então, né, Dudu? E dividiu, querendo, não querendo, também dividiu. Dividiu. Facção, os faccionários, né? Sim. E os, os, os Eduardo. Dividiu dividiu, dividiu, dividiu. Então, rapaz, pode se juntar num só, porque é dividiu. um corpo só. Pode <laughs> é, ir amanhã dividiu. colocar na sua tem playlist do lá, Spotify. Ir cá tá, mas dividiu, tem, não, pode e... ir amanhã colocar na sua playlist do Spotify. do E tem uns Zé Polvinhos do, do lado de lá só não que não é ele nem nada, tá ligado? Porque não tem nem culpa. Mas é isso mesmo, só esquera, só fala uns bagulho, nada a ver, fica me cutucando para ver se eu falo alguma coisa, vai comigo não arrumar nada. E dependendo das ideias, eu também eu, eu gosto de bloquear os outros. Acho da hora. De verdade. Eu gosto, eu gosto. Tá falando pra caralho. Tchau. Eu gosto, tchau. Tá, tchum. Próximo. Tem uns até Ih, que eu falo foi. antes. Ó, oh, mano, eu vou te bloquear. Firmeza? Falou. Ô, oh, educado pra caralho. Não, Matheus, oh, eu faço oh, isso. Educado pra caralho. Porque eu acho que o, que o rap sempre, né? Sempre plantou essa, essa fita aí, tá ligado? O respeito. Independente de qualquer fita, então. mano, tá ligado? Independente de qualquer fita, de qualquer fita, da sua forma de pensar, da forma é, da minha forma de pensar, da forma que o Big pensa, tá ligado? Sim. Eu acho que tipo o bagulho sempre, sempre plantou esse bagulho, o respeito, respeito, a união, lógico, tá ligado? Lógico. E aquela, e aquele, e, a, e a luta coletiva. Quando Sim. você fala isso, por exemplo, eu fico triste, tá ligado? Porque, mano. Quem escuta Eduardo e quem escuta Dundu não tem como. Não, tem como. Sim, né? sim, não, mas... não tem é, como, tá ligado? Cada um carrega é da sua um, mente, um sim, pouco isso, da bagagem isso, isso, um do outro isso. ali, sim, mano. Sim, porque sim. a história que foi construída, né? Tá ligado? Tanto a sua como a dele, tá ligado? Foram vocês dois, dois juntos é, dois ali juntos. no garimpo, é, tá, tá ligado? Que, que escreveu isso. o nome da pedra, mano. Tem muita gente que esquece isso. Você tem memória assim, mano? De um show que você lembra assim, lotado, assim, que você fala, esse show do Fac Sol que mais marcou, mano. Tem, tem tu, alguns. Conta uns que você fala, caralho, esse aqui parece mano, teve que teve um mano, com. Tudo deu certo, é. aquele que tudo dá certo. Você fala, caralho, é isso, porra. Pode crer. Teve um, não, vou falar dois. Fala. Só tá bom, tudo fala, tá bom. Teve um com. <laughs> Na Bahia, com Racionais, que era, acho que era aniversário de uns. Pagou de MMA, esses bagulho, tá ligado? Não, só é, que era tá um ginásio. Não, 15 mil pessoas. Eita. Sem mentira. 15 mil pessoas. 15 mil, pai. Aí, Toma. pá, que pum. Foi. Não, os caras vão cantar depois de nós, né? Porque, né? Nacionais e são. Nós pá, e depois os caras vêm, os caras quando eles chegaram primeiro no local. Então eles já chegaram e já tu, cantaram. Chegaram, cantaram. Estão cantando lá e eu fui de curioso lá e tipo. Dá olhada. Aí, caralho, tá lotado o bagulho, lotado. Mas tava mesmo lotado. Eu falei, mano, na moral, mano. Metade da pessoa, vai, dos pessoal vai embora com o Racionais. Acabou o show. Acabou o show. Os caras passaram, se despediram e foram embora. Ficou todo mundo no bagulho. Ali eu vi também que a gente também, tá ligado? Tem, tem, tem um pedinho. É, mas ia fazer a fazer cota isso daí. Mano, o pessoal vai. Quando você tava tá com esse bagulho na cabeça, sabe é que você ainda tá, tá ligado, mano? Os caras é bem. Mas os caras é foda, mano. Os caras é foda. O lugar que ele chega é foda mesmo, racionais. E o pessoal ficou, tá ligado? Todo mundo não teve um erro, o bagulho foi mil graus de verdade, de verdade mesmo. Esse é um que eu me Dizzi lembro. Esse mil nego, pai. Esse é um que eu me lembro. E também tem outro que eu vou falar pra você que agora eu esqueci, mano. Eu tinha lembrado. Ai, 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 ai. Hum esqueci o outro viado mas eu o que eu tinha lembrado de dois era esse mais um mas esse daí foi na minha opinião um dos que tá ligado ficou marcado na memória e o mas também teve uns também que pelo amor fui fazer um Natal né? fomos no caso isso faz um bom tempo também Fracção e menor do chapo menor cantou pai quando a gente vai cantar na terceira música <laughs> era detenção sem muro, se eu não me engano três tiros a gente escuta é, aí isso já abre aquela multidão, mano. E fica só um lá, estirado. Nossa. <laughs> já aconteceu umas três vezes já, essa fita Caramba, aí. Caralho, mano. Tem os caras até, mano. As quebradas, né? Várias quebradas, tá, essa as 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 fita trombas, também, já... Os caras deixar pra resolver a treta Exato, um dia é, no dia do show. Os, cara vai, os lógico que vai, show de rap, nunca tem aqui. Os caras vai quando eles foi, a gente vai daquele jeito. E cantando também, teve uma lá em Marília, os contratantes, que os caras eram do Corre, tá ligado? Aí, pai, pum, tamo lá cantando. Eu cantando aqui, vendo os polícias entrando. No salão, tô bagulho louco, no meio do show. Algemando os, os caras que contrataram nós. Caralho, irmão. E levando embora. Os caras são algemados. Se tá ruim pros donos, dá festa pra gente pra nós. Tem uns que você é, não sabe. É, você fica. Guarda na memória, né? Uns bons, outros nem tanto. E. é é tanto show, viado. Você que é foda quando os moleques chegam. E é. Dudu, você lembra aquele show na céu? Mano, se eu falar pra você que eu lembro, eu vou estar tá mentindo, eu já faço. Ah, assim. Moço. É, <laughs> então, mas, mas é que é muito, é muito, é muito show. Graças a Deus, de verdade mesmo. Da hora, da hora. Sim, é. Você se recordou de algumas cenas. Tristes, um show, né? calma, agora eu lembrei de um, mas eu não, eu não, eu não, não, não tava ali e tal. Na Grissom. Calma. Boca de se fuder. Calma. <laughs> Maurício, é coisa do Maurício, rapê. Isso é coisa do Maurício, viado. Tenho certeza. Não, você nem sabe o que eu vou falar, viado. <laughs> tô lá na Sabin, lá. Acho que eu, não... eu ia cantar mais tarde. hoje. Já... Acho que era mais ou menos isso. Ali perto ali do, do, do Negreira, ali. Eu tava ali, papapá, tocando ideia. Ficou na resenha. Aí, de repente, vem um menininho e cochicha na orelha da sua mãe. <laughs> Sobrou pra minha mãe, que o Dudu conhece minha família. Dá licença aí, dá licença que meu filho tá cantando. E desceu, <laughs> mano. Foi ver você cantar. Foi ver eu cantar. E Olha eu legal, me recebeu todinho na hora. Falei, cara, que bagulho louco, mano, tá ligado? E foi. Esse... E eu não tava no dia, mas, dessas, tá ligado, dessa situação, eu lembro, achei que. Caralho, o Dudu passou na hora quebrada e viu minha mãe lá pro show. <laughs> Agora é meu filho, é facção, não, esquece! Não, mas é. Mãe né, é mãe, né? É mãe, a mãe, a mãe, a mãe. A mãe gosta muito de vocês, cara. Da hora, muito, da hora. Muito, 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 muito. Legal, legal mesmo. O que mais marca você nesse momento de facção, agora? Nessa época, agora, nesses últimos anos? Mano. Você fica acompanhando assim, por exemplo, os streams do facção. Você fala, porra, pessoal acompanha nós ainda, olha aqui, mano. É, Tem então, gente é. que segue nós, Entendeu? porra mas o pessoal é é, é, é muita gente é cara, muita é muito gente stream graças a Deus Fala aí porra, no, meu, tem, no meu no meu tá estourado e no... No não tá YouTube cara, lá aí. já recebi a plaquetinha a plaquetinha é bonitinha hein? Oh, chegou <laughs> a do bonito Tem <laughs> hey, da hora mesmo graças a Deus aí tenho muitos seguidores né mano devido a caminhada é, é fico fazendo aquela aquela Nostalgia, né, cara? Dos lugares que eu passo assim, às vezes eu fico até triste, tá ligado? Porque é um bagulho que não vai voltar, na moral. Não pode tá, ficar melhor do que tá hoje, atual, mas daquela época lá não falta, nem... Não volta, não volta. Tempo de Tem Sabotagem, tá, velho, tá ligado? É aquela, aquela época lá, essa. quando eu falo Tempo de Sabotagem, é essa época. Chegar no hip hop na veia, sete mil pessoas pro ano, cara. E hoje, eu, <laughs> e hoje eu tô mais lá no posto, Não sei nem como como a, a palavra. Porque você tá ligado que eu sofri um acidente, né? Recente? Recente, não, ano passado, em julho. É, né, Na Casa da Cerda. Né? Foi atropelado uma moto. Caralho, segunda vez você foi atropelado. Sim, novo. é. A perna e agora na moto. Mas essa da moto foi coisa de Deus mesmo. Um de foi o carro, outro foi a moto. É. Cuidado com o caminhão. Tá bom. <laughs> tá amarrado em Quase morri de gente. verdade mesmo, tive convulsão, tive quase fraturei a face a cara aqui ficou toda aí não vai dar para ver e eu tô vivo não quebrei nem o osso e a moto tava a milhão pegou de, de a, a lombada de, de, de rampa tá ligado e vou em cima não dá para ele desviar e não dá para ele frear porque a, a, a roda tá no alto pegou de frente top já rodei três vezes a moto fez eu, eu... Caralho! Você vê que a que velocidade estava bagulho, Tive sim. convulsão, tive pa, não tem Ixe, bagulho foi louco. Fiquei no, no hospital Campo por lá oito dias. Não quebrei um osso, não tive nem a sequela. Então tem que falar o quê? Agradecer, né? Graças a Deus. Entendeu? Assim, é, agradecer. mas tem umas fitas que acontece com nós assim que não tem como falar que não foi, mano. Na moral de verdade mesmo. E foi ele sim, de verdade. Você fala, pô, isso aqui é coisa de Deus, né, mano? E só tomava bagulho na, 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 na veia. veia, é. E não tomei uma injeção. Graças a Deus, que mano o pessoal tomava injeção demais. Ah, não sei o que. Injeção, não sei da onde. foi puxa, tem jeito, uma eu. Então, não tomei uma. Fiquei oito dias lá, falei, ó, oh, que da hora. Tá ligado? E aí eu ficar com medo também de tomar essa da vacina aí, dessa corona aí. Que uma cota pra tomar o bagulho, mano. Falei, não, não vou tomar, não vou, não vou, não vou. Fui fazer um show lá no Butantã Precisava. Cadê o comprovante da vacina? Falei, não, sabe o que é que eu. Nossa. O eu não, você Não, gosto já fui. Muito papo, entrei no barato. Falei, não, não vou ser barrar toda vez, né? E ainda tem as viagens os bagulho. Com a frição da porra, a mulher tanto. Aí eu. Já foi, moço. É, Rápido, Rápido não pode se tomar volta. segunda agora, não? <laughs> já de uma vez já pode, não? Mas é, ah, então, eu pedi o meio do um pouco dessa, dessa, dessa vacina aí. Mas as outras injeções, esses bagulho é louco. É mais um show de vocês lá no, naquele DVD, 100% favela. Você é louco toda vez que vocês iam campeão. O bagulho. favela era bonito também, né, mano? Porra, mano. E por que que parou, mano? Agora que se pergunta. Essa é a pergunta, mano. Pandemia, né? Se voltar esse ano, você vai lá tocar? Que antes da pandemia já tinha brincado. Se voltar esse ano, você vai lá tocar? Essa pergunta é besta, hein, Big? Então, Olha, tá fechado, hein? Moxamai? Ô, Dundum, você citou aqui alguns episódios aqui, inclusive esse daí dos, dos disparos e tal, no meio da festa ali e tal. É, em algum momento da sua carreira, você sentiu que a mensagem que estava sendo passada ali estava sendo mal compreendida sim, e sim. isso te desestimulou em algum momento sim sim até hoje até hoje mano lá a gente já vai vendo facção mano então não tem uns cara que fala tão empolgado que se você for tipo dar uma ideia é capaz de ser apanhar uhum. mas tem a maioria graças a Deus entenderam, tá ligado entende as mensagens mas temos que chamar. Eu já ouvi isso. Vocês são é o único grupo que faz música pros ladrão. Você entendeu errado as ideias, viado. Pega Está Estada da dor é a melhor música. Foi mais estada da Dua, é um puxão de orelha é um puxão no. Puxão de orelha. Tá ligado? Então, tem umas pessoas que, não sei, só escuta, mas não entende a fita, tá ligado? Entende do jeito que quer entender. Sim. Mas a gente sempre mostra o caminho, tá ligado? Mas Porque o que. Mas tá meio e né? fim, mano. Se você for, pá, é bem difícil ter um bandidão e pá, bem cedido. Tá ligado? A gente bem mostra na, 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 nas ideias. Ou é cadeia, ou é caixão, ou é várias fitas loucas que você passa porque quer passar, tá ligado? E, e é isso. Entenda quem quiser. Ou o que quiser, tá ligado? Mas as nossas ideias. Hoje, hoje, eu tô sendo mais explícito nessas ideias aí, tá ligado? Uhum. Tô sendo bem mais explícito para não ter essa de um entender uma coisa ou tô entender outra. Eu vou fazer a música para você entender isso, então ela vai nessa direção, tá ligado? Não, tá ligado? Mas as nossas músicas, com certeza, a gente falava de paz. Sim. De um jeito bem violento, né? Sim. Eu acho que é mais ou menos por aí. Mas muitos entendiam ao contrário do que a gente estava falando. E por um outro lado, é, querendo ou não, a gente vê pessoas né, que ouviam facção hoje em dia também. Muito bem sucedidas, né, cara? Tipo, oh, pessoas que soube absorver a informação. Oh, e vários se sem tornaram... falar isso. Oh, Pô, por... através de vocês, eu entrei na faculdade. Por causa de vocês, eu deixei de fazer isso. Vocês faz parte da minha vida, mano. É uns bagulho que você fica até. Oh, até a nova geração do rap fala muito de vocês, mano. Eu fecho muito show dos caras. Os caras chegam com a camiseta do facção, boné do facção. Sim, sim, Mas sim. Mas vocês conhecem o cara? Daora. Eu não conheço o Big. Pô. Da hora, que firmeza. Eu fico olhando assim, mano. Inclusive, aí eu vou aproveitar e mandar um feliz aniversário aí, ó. Manda aí. <laughs> Menininha, 9 anos, lá de Minas Gerais, mano. Ela fez aniversário e o bolo dela era eu. Pô, oh. oh, mano. <laughs> Inscrito só não pode perder a fé. Nove anos bom. de idade nessa né? época de hoje, que é de funk, que é, tá é de quando o boy fala, né? Tem pessoas que sabem absorver a mensagem, é, então, tá ligado? Nove anos de idade escutando Facção Central. Feliz aniversário, Laura. Tamo junto. Laura, um beijo, um abraço. É nóis, é nóis, é nóis, tamo juntão mesmo. Então, e falando de participações também, cadê o mal, mal? Mal cara aqui, não deixa mentir. A DL aí, ó. ADL pesado, oh, cara. Que louco, mano. Mês que mano. vem aí, fazer, já ir pro Rio lá fazer um videoclipe pancada. A música já tá feita, pronto Os caras já colocaram, tá, tá, tá ligado? Você já deu um spoiler era. pesado. Não, mas esse eu posso, esse eu posso. Esse eu posso, porque é, tá chegando aí, tá chegando. Quem mais aí. tá vindo o feat aí, Lengão? Né? Então, é... <laughs> Não, não posso passe, assim, não, porque tem um aí que é pesadinho, tá ligado? Pode. Mas como a música ainda o não tá ADL, pronta não pesa, nem não... nada e tal, então já não posso nem de, de... Hum, é que antecipar, errado, né? não, antecipar, anteci... antecipar. Mas é o ADL já tá 100% já, o menor do chapa tá 70% que já fizemos a música, já mandamos para ele agora é só ele fazer Pode. a parte dele. Mas que eu posso né, adiantar assim com segurança é o ADL. Tem mais uns nomezinhos aí, mais pancada também, mas ainda na busca não tá pronta, então, né? Ficar no gelo. E logo menos também, acho que mês que vem agora, já dia... acho que é quatro ou cinco, sei lá. também tá indo pro Ceará! Eita, Ceará! Salve, salve, Ceará! Tá chegando, hein? Tá latindo! <laughs> é isso aí, facção e realidade cruel. É isso aí. Caralho, fácil cruel. É, yeah, entendeu? isso aí. <laughs> oh, oh. Tiveram essa ideia um tempo atrás, mas não foi pra frente. Não foi? Isso. Ô, Dundum, Como sabe é que que o que, que os fãs de facção têm muito, muito a... eles querem ouvir? O sobre tempo. o Meg, cara. Mag. Meg. Eita, Meg. Nego, né? Você falou um pouco, tá, né? Você falou um mais. pouco, podia falar mais. É o Evandro, Evandro, pra quem não conhece o nome do cara. Rapaziada, é, pegou o começo da entrevista já. É o Evandro, o Evandro, hoje malandro deu sorte. Deu sorte não, o cara é correria demais, de verdade mesmo. Competência, então. É. Tá ah, na gringa, gringa né? se eu não me engano, é Los Angeles, né? Acho que é no interiorzinho lá de Los Angeles. Tá tá com a mina, a mina dele é ceniasta. Mas antes, disso, antes de ele ir pra gringa, muitos não sabem. Eu acho que nem vocês sabem. Do. O senhor Huck. Naquele caldeirão do Hulk que tinha uhum. aquela... Lata velha. Sim. Uhum. Esse, esse quadro. Da música, lá que tá velha? Uhum. Foi ele que fez. Tá ligado? Caralho. É, foi o Ney que fez. É, aquele do Bom Gosto. Que estourou, ó. Que mais estourou do Bom Gosto, né? Tá ligado. O teu que tem na lá, lá, zona sul. Nossa, mano. Ele também. Tá ligado? Então Nossa ele... essa monstro na caneta. Aham. Uhum. Ele tá lá pra gringa, lá suave, lá. Graças a Deus. Fazendo uns treinos e O bicho tá... Tá ligado? conhece Anderson Silva conhece não sei quem tá, tá lá no meio do, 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 do né dos famosão ele tá suave né para quem queria saber do Meg, do Neg Meg que eu também puxou os orelhas dele até as umas... mas, mas que pode que nome que é esse de mulher cara não que é, o numerologia que não sei o quê, que os Aí de negro virou Meg. Tá bom, então. <laughs> mas parece que deu certo, né? Que o deu cara tá... Deu certo, tá é, bem. Tá é, bem, tá, tá tá E você fala muito bem dele. Os fãs de, de, de facção podem sonhar com essa parceria aí futuramente? Ô, oh, mas pra achar esse malandro, mano, é... Ah. Não, mas o quê? Você é louco? Esse malandro aí é... É, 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 é dos nossos, né? Como você uhum. mesmo disse. Esse cara é... é... Mano, é coração muito... Eu conheço todo mundo da casa dele. Ele, as irmãs, a mãe. Menos o pai. Pode ver. Mas ele tá suave, graças a Deus. E parceria faço com o mano. Me identificou, já era. Pode Ainda pode mais com o você é louco. Ô, sabe quem veio, mesmo, de quem veio aqui falou muito bem de você, cara. O Reinaldo. Não, um cara, é muito... um cara que eu particularmente gosto muito da caneta dele, das composições dele. Eu acho que é um cara inteligentíssimo e que você tem uma contribuição muito grande Sim. na carreira do Reinaldo. E ele, o respeito que ele tem por você é muito grande. Sim, viu crescer, né, né? Fala um vi, pouco vi, mais vi, aí vi desse, então, desse época, É, tava ele começando ali no facção ali que era fator essa, é no caso. O DJ Garga morava praticamente do lado da casa do Reinaldo e eu ia pra casa do, do DJ praticamente todo dia. Aí viramos facção e tal de coisa e ele ele era, na época acho que ele tinha uns, sei, 8 anos mais ou menos, tá ligado? Aí uhum. eu ia visitar os primos dele, os tios dele também e via ele sempre lá pra lá e pra cá e tal e coisa. Aí virou facção, virou o que virou e o tempo foi passando e ele foi crescendo também, tá ligado? Sim. E usou, né? da hora que a galera tá quebrada também, né? Se identificar com as nossas ideias. É, usou eu como, como o espelho, tá ligado? Beleza. Pro rap, é. Aí virou o Reinaldo A286, que a gente conhece. o cara é zica também na caneta. O cara é zica O cara caneta. é da hora também. Exposição. Família dele firmeza, mil graus. Mas eu conheço ele de mil anos mesmo tempo, porque ele era pivete, tá Eu era adolescente ele era criança na época, no caso. Pode crer. E é uma pessoa 100%. Mesmo. Mora lá perto de mim, tá ligado? No bairro vizinho, eu moro na Vila Monumenta mora no Cambuci. Os dois estão próximos. Tá do lado, literalmente, né? né? É, literalmente. Tem que fazer um som com ele de rock. Literalmente, você acha que eu não quero, não, viado? <laughs> oh, As boas oh, vozes aí iam ser foda, né? Você que eu não quero, não. Coffler também também não o Fred é mais fácil ainda eu acho eu acho que é mais fácil acho mais difícil hein, mano dia Difícil apostar primeira... o Fred mano não mas é primeiro agora botar tá a quebrar Londrina Aham. capital criminal não eu acho Tem uns malandro que encosta muito comigo lá do Paraná é E é assim é também com ele né é inclusive é um malandro lá de Londrina lá que fechou esse esquema da é uma tornezinha né viado eu acho que eu vou ficar uma semana lá por lado de lá e... tá ruim Salve Maringá, forte abraço. Não, não, tô falando Maringá, tô falando o cara lá de, de Londrina, que arrumou uma passagem aí pra ir pro outro país. Que é um país que você tá querendo saber tô ligado, Tá ligado, tá ligado, tô ligado. Em breve tô lá também, tô todo mundo lá. Pô, até porque. É... Já foram, já foram. Vou voltar, tô voltando, tô voltando. Não, tô tem o grupo, grupo daqui do Brasil que já foi lá, acho que uns dois ou três, ou quatro, não sei. Pode o bagulho que... é longe pra porra. Acho que é mais longe, não sei, talvez. Pode crer. <laughs> Essa... Engatou saiu na Nará, bonito. Não tá, não. <laughs> não vai, boy, vai boy. boy senão eu vou para a entrevista. Não, não porque é 80% que já tá, tá aí. É, né? vai, vai não dar não tem certo, como né? dar Não, já tá, é, certo. Já, já deu, já já deu a estrela, Deus. Pode crer. E É isso. Aí, mais de 300 pessoas com nós na live, certo? Cara, eu, quero ver não, quantos... da hora. eu quero ver quantos likes tem aqui, boy. <laughs> Se empata com o pessoal que tá vendo. Sim, com nada. Deixa eu quem é faccionário? Não, sim, sim, sim. Ah, então mais uma. Patu e atei. Aqui ó, para você ganhar isso aqui você tem que agora Eu, se tornar pra você membro. Ganhar... Não, para vocês ganhar uma <laughs> dessa aqui vocês tem, se sentar... tornar... você é. tem que sentar aqui, você é. tem que sentar aqui. Não, você já vai ganhar a sua, mas oh, se você se tornar membro certo. agora do podcast, ela vai estar tá concorrendo aí ó junto com outros membros já ganharam os bagulhos aí. Você oh, está primeira, perdendo, primeira, aí, tá também Você está perdendo, tá ligado? Rapaziada, do Cadê super o link? Aí, não ó. rapaziada manda nós então, aqui tá dando uma moral, tá ligado? Legal, não um projeto não anda, tá não sim mas é um <laughs> é um dos spots mais mais assim requisitado mais tá ligado respeitado no caso né? O O pessoal é, gosta eu... de vocês viado, boy, boy. A gente falou desse dessa longa trajetória dessa longa caminhada aí, mas como foi que você absorveu é, é, o momento que vocês dois ali foram cada um pro, pro seu lado ali e tal. Como que você absorveu isso? Como foi para dar continuidade <laughs> na caminhada? Falando, falando manso, mas cutucando, né? Não, velho? não é cutucando ah, não. Porra, tipo assim, querendo <laughs> não. Não cara. Olha, Dudu. Não, mano. Não, Fala, vai eu pra entendi, mim. Eu entendi. Não, porque isso é. Ah, mas daí... assim, é... Pergunta legal. Assim, é porque acho que muita gente também quer saber. Não Então, é. No, no, quando... No exato momento que fala, cada um pro seu lado está falando. É. Eu tava com, ai, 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 meu Deus. tava nervosão porque até então. Você não se preparou para esse momento. Não, foi não isso? me preparei. Ninguém se preparou. Foi de surpresa para todo mundo. Hum. Surpresa para todo mundo, os fãs, os conhecidos que você viu lá o vídeo lá que o Eduardo fez. Que vídeo. Aí quando eu, tá ligado? O pessoal sabia antes de mim dessa fita aí. Sim. Então eu já fiquei já meio até triste, chorei também, como todos os porque foi de surpresa barato. Sim. Era um time que tava ganhando, tá ligado? E, de repente se mexeu, tirou o Neymar do o bagulho e já não ficou a mesma fita. Fiquei um tempinho até, tá ligado? Meio pá, tristão, tristão. Mas aí eu falei, mano, uns dois uhum. meses, viado. Um tempinho que um eu faço, tá ligado? É. Uhum. Pra até eu falar, mano, eu tenho que fazer o bagulho sozinho mesmo. Porque eu tava até meio inseguro de subir no palco sozinho. Mas aí foi mano, era pra acontecer, aconteceu. Tá ligado? Mas Casamento. Os, cara, mas os seus parceiros te deram fortalecendo, assim, os caras que tava mais perto, falou mano, bola pra frente, vamos aí, vamos fazer um trampo novo. Não, não, não. O negócio era... Na época era show, tá ligado? Eu tinha que eu tenho que, que me manter ali, tá ligado? Mano, me manter e, e fazer coisas novas. Sim. Não, participação eu tenho... Acho que eu sou o um cara que mais faz participa participação no Brasil. De rap e tal. Mas foi tenso, tá ligado? Fiquei meio pai. O primeiro show, que nem você falou, que eu tava com você, né? meio pai. Eu mesma tá fita, bem, nervoso. E pai, tá ligado? Você olha pro lado, não tá, aquele cara que tava ali sempre, tá ligado? Mas aí passou dois, três, aí eu fiquei mais suave, hoje eu já tô bem confiante, tá ligado? Sim. Hum, canto Mas canto cês, com alguém do meu lado, canto com um Vocês falam sozinho. no WhatsApp, uma mulinha ou outra assim, porra, mano, viu o show seu aí? Tem um padai, negão. Tá esquecendo a letra, porra. Olha que, como é que tá aí? ó o Big, olha o Big. Oh, big. Não, oh, não pessoal fica de... Depois que foi o canal pro seu lado, fica já aí, era, boa. acabou as ideias. Acabou as ideias, nunca mais, nunca mais. Nem tenho telefone, nem tenho contato, não sigo. E a mesma coisa do lado de lá. Tá ligado? É meio assim. Entendi. Não vou entrar muito em detalhes, tá ligado? Mas é, não tenho treta, não tenho nada. Mas Sim. as ideias já era. Meio, de verdade. Fui fazer o um show, participação do show. Fui participar no show aqui do WD. Era vários vários grupos, né, esse que teve na Zona Leste. Eu vi Sim. foi pesadão, né? É, aí o WD, Viste mano, eu vou cantar uma música sua no, no, no meu show. Eu cedo uma música a minha, vai <laughs> cantar. WD, mano, não tô afim, viado, mano, não pá, mano. Pô, WD, pedido de coração, Aí eu fui, cantei guerra. Né? o bagulho foi da hora, da hora, o público todo cantando Nossa, comigo, é só uma vez, mas só que eu não era, não fazia pa... não era convidado, ninguém sabia que eu tava ali, tá Cantando junto, e ficou muito louco, desse... e ele tava, tá ligado, Eduardo e tal, só pra vocês, né, falar, vocês... começou começou recomeçou, é, então, é. O público, assim, camarim já passou batido, é. batido Caraca, e momento, ele tá também, familiar. passou por mim também, já era e tal, então, tipo assim, não temos treta dá para suportar ficar no mesmo ambiente mas é mais é só isso mesmo tá ligado é porque aqui que é... foi um bagulho meio, meio estranho ah, uhum. a saída dele até hoje se você perguntar para ele não vai saber de responder que eu também não sei porquê. mas quer dizer sabe eu sei mas tá ligado ele tinha que falar é. algo a mais ali na hora do às vezes tudo que vai volta não sei viado não vai vai <laughs> Não, dá. Fala aí, boy, que você não, tava, é você tava com o um bagulho é na... eu tá... te atravessei. Não, é que nem não, gente... é... as pessoas... É, não sei o que, vocês falam com não sei o quê, vocês conversam e... Pra... Eu tô falando a real, Mas tá aqui ligado? é um seguinte... A gente não se e conversa, é puro, né? nem se olha, nem, nem se cumprimenta, e é assim, Mas, tá enfim, ligado? o público tem suas curiosidades. Sim. Mas aqui o sentido do, do, do programa é levar conteúdo para os fãs sim, de, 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 de facção central. Sim. Não é... Polemiza polemizar barulho. nem de um lado Sim. nem de outro até porque no nosso sentido a gente tá numa fase é que nem eu falei anteriormente nosso país passa por uma fase tão conturbada e, e eu acho que é muito necessário a gente estar tá junto nesse momento Sim. tá ligado todo mundo no mesmo é um objetivo momento de mudança né boy entendeu nós vai precisar de todos é um Sim. ano muito sério então a pouco nós vai precisar de todos é um momento muito você importante pra tá gente, pra gente se conversar, saca Dundum? E não é o momento da gente criar é, bochicho e se dividir. Enfim, acho que não. Vamos acho que não, que só tô pegando, não, respondendo é, é. e falando. É, ainda até um pouquinho mais além, não, que não, é, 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 é tá ligado? Tô falando ficar suave. É, falando pros fãs, né? É. É, é, se você pudesse voltar no tempo, Dundum, isso daí pra todo cara, com um longo, longo período de caminhada, eu, eu, eu tenho uma curiosidade imensa. Se você pudesse voltar no, no tempo, você faria algo de diferente, cara. Eu olharia pros dois lados para não ser atropelado. <laughs> olha aí. Olha eu, eu, o... eu fiz mal. <laughs> eu fiz mó cara de série, tipo jornal. Não. Tá olha eu já. Eu já meti gente <laughs> <de risos> globo nacional. Eu já posicionei. Jornal aí, nacional, tipo. Tanta, tan. é, Olha é, agora é, eu mandei a pergunta do do João Sim, sim, João sim. sim, sim. Me não, me não. Me certo, certo. Não. Falando não, vamos falar Vamos falar sério. Acho que eu não faria nada diferente, não, De verdade mesmo. Da hora. que eu um acho que a gente assim, fez o que a gente tinha que fazer mesmo, tá ligado? Eu acho que talvez um esquema mais social, tá ligado? Que muitos falam que, que, que fazem o social, mas eu não vejo nada, tá ligado? Não, a minha social é fazer música na favela, é o canto de graça. Isso daí, não, pra mim, na minha opinião, na minha visão, não é fazer nada Não social, é social, tá ligado? Então, isso, na época de ouro do do, do, do rap uhum. só isso aí que eu acho que eu que eu faria tá vendo, diferente eu poderia ter ajudado mais tá a mais ali sim sim não tô falando assim ajudar o próximo uhum. com, com, com que precisando uma favela então levar as cestas e coisas desse tipo Pode e ser. naquela época que eu podia fazer eu não, não fiz acho que só isso aí que eu me arrependo de verdade mesmo mas, mas você... não faria mais nada de diferença. Eu acho que você fez aí. e não viu. Quantas vezes você cantou pra nós no 100% favela e nós retribuiu muita cesta básica? Quantas vezes muita você fa quebrada ali, irmão Isso aí terminou cholar, você não pediu um real. Não, é. é. Ei, Big, tem que lá, vamos postar, vamos tomar uma dose não, ali. Mas, nós, não, nós sim, melhor, mas aí, você não. entendeu que. mas Às vezes você fez e não. E, e, não, e não viu, mano. Mas sim. assim quem conhece sabe falando mas cara já fez aqui pela minha quebrada já contou aqui negócio falou na grisa. certo certo tá certo. ligado entendeu então nós fez muita festa lá que o facção que eu tô pagando, eu não pagava um real mano da hora que firmeza entendeu Fora as músicas que vocês deixaram a é, gente cantar tá na quebrada DVD, pra pessoa só a gente conhece que vocês porque... não pega hot dos, dos não tem como ficar pedindo, é nosso tá ligado boy? gente mano, sofredor igual nós é que, que muita gente não sabe é que né mano? nem tudo também mas assim você continua faec, nem tudo que você é de dinheiro. É, que nem tudo é dinheiro que você continua fazendo assim, sem saber o que tá fazendo. É quente. Que você tá fazendo de coração. Não? Só que foi mesmo É, às vezes quando você sabe o que. que, pra que é, é, você, faz, você, você nem faz, faz. <laughs> você faz, né? Tu né? Fala, porra, Big, tiver que é, então. descer 30, vocês Os caras Lá na ONG lá eu falo, mano. É, Liga é. pro Wilson, dou o telefone do Wilson. É quente. <laughs> É outro também que, que mano, é, <laughs> Nossa, é outro também que Quem sem palavra de mais. É, tá viaja. Isso é foda, é foda liga, bro, eu também. Que... Às vezes ele me liga. Pensa que é frolipa. <laughs> Costumou. <risos> é. é. na hora, gente, né? Uf, é, um... vamos, vamos dar continuidade, mano. Inclusive, é, você falou aqui. É, você pudesse voltar no tempo e tal. E você é um cara que influenciou uma galera, inclusive, tem muitos grupos da, da nova geração que a gente vê um pouco de facção central. Você citou o ADL, é, Flair. A gente pode citar vários grupos aqui que tem um pouco de facção central. É, eu quero saber da sua opinião, cara. Qual é a sua principal crítica nesse rap da atual geração, cara? Da atual geração, cara. Dessa nova geração. A crítica os caras eu acho que não é nem para os caras viado eu acho que é para quem ouve os caras tá ligado Pode eu acho crer. que é mais ou menos assim os caras tem dom tem nevada tem isso é bem atual mas não fala não tem conteúdo das ideias tá ligado uhum. mas aí se tem gente para te ouvir você vai falar mano tô tô agradando ele tá me ouvindo aí tá me ouvindo mas acho que o público desse desse pessoal aí eu acho que não tá ligado tem que ser um pouquinho mais exigente tá ligado Sim para uns uns bagulho da hora no um conteúdo da hora numa levada da hora tá ligado eu acho que eu acho que tem mais a ver isso aí não é nem os caras que se eu acho que tá dando certo eu não vou mudar meu estilo não acha vou mudar que tá melhor a ideia. produção do que as rimas é quente muito ah, bem. É pra é, pra isso, entender, isso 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 né, isso, até isso 2022 muitos rap emplacando hits atrás de hits, sim sim Zê sim Sim, mas aí canta, can, cantando numa puta base muito louca, a batatinha quando nasce, esparrama pelo com entendi, flow bem louco, tá ligado? Entendi, é essa é, fita entendi, aí que, que eu não, tá ligado? E o Brasil não tá batatinha quando nasce, tá ligado? O mundo não tá isso. Pelo menos canta só um pedacinho, um pouquinho de, de, de verdade, da real que acontece na quebrada, tá ligado? Tem muitos que cantam real, que tem muitos boyzinhos também no meio do rap, tá ligado? Eles cantam o que eles vivem, não tá nem sendo mentiroso, não tá, tá ligado? estão cantando o que eles vivem. Mas tem muitos que ouvem, a maioria que é favelado, tá ligado? Inclusive, eu queria até falar também que parece que a favela. Que a gente faz música pros favelados, pro, tá ligado? por sofredor e tal. Parece que esse público virou as costas pro rap, tá ligado? Tá ouvindo mais esse funk, tá ouvindo esse strap aí que não fala nada com nada. E a gente que tá ali, tá ligado? Olhando por eles e falando e tal, tá, sendo a voz deles, eles também não querem ouvir. Também não entendo também o porquê disso, tá ligado? Talvez. Nossa levada é antiquada, não sei, tá ligado? Mas a gente explica a real, fala a real, mas eles não querem ouvir a real. Eles querem ouvir coisas que eles não vivem. E é isso aí também que eu, Por isso que eu falo. Não é a culpa de quem canta, acho que é a culpa de quem escuta, tá ligado? Dá muito cartaz. Então os bagulho mais ou menos, aí os caras vão cantar só esses bagulhos mais ou menos, tá dando certo? Eu acho penso que... assim, né? Não sei. Tem então, uns caras que gostam de falar assim, ah, os caras é o rap das antigas. Graças a Deus, Então, falando das antigas, semana que vem agora, eu falei, ó, 52 anos, 52 Ei, anos na cabeça. Tenta chegar. 52 anos, mano. E graças a Deus, sou da Antigas. Se não fosse os caras das antigas, não ia ter os rappers de hoje, né? Porque a gente que começou o bagulho. A gente deu o primeiro chute na bola, né, não, não, Charles, James! Kams, James! Tams. Temos o chute, né? O James deu a primeira. E os caras vendendo pra capão redondo. Então, o James então. que tava lá quando o cara tava. Demos o um chute lá. inicial e agora os caras tá aí, ó. Na cara do gol, tá aí só fazendo golaço. Mas tem Só gol de bicicleta, <laughs> é. cara. Oh, Entendeu? Eu vou esquentar o clima, cara. Então vai, boy. Tô, então vai, vai, vai esquentar Boy, hoje tá venenoso. Hoje, hoje a gente vai fazer. Hoje não vai ter nem voz não. do além. Hoje a gente não. Pior que vai. É isso vai. É justamente isso que eu ia fazer. Isso, a voz gente, voz do a além gente vai diferenciar. Fudeu. Sabe Uma porque, porque geralmente. Porque a voz do além ela, ele pergunta os bagulho na lata, é, tipo, e Eduardo, mano, a Corinthians vai ganhar do tá ganhando Palmeiras nesse momento ou não? Queria saber. Sim. A gente, ah, sim, boa, tô com você, cara. É, tá... okay. A gente, geralmente, a gente, né, pergu... abre esse lance das perguntas Porra. ali próximo do final, mas não, a gente vai esse fazer num grupo. Eu mano, vou interagir imagina. com esse público, certo? Que a gente não tem muita, né? À, às vezes as pessoas polemizam muito e acham que a gente tem. Né? É, e a tem. gente vai interagir um oh, pouco boy, com, depois rapaziada. A gente fazer uma pergunta se de começar aí. Tá. A gente vai interagir um pouco, vou abrir para as perguntas. Agora, a gente vai seguir com a entrevista e próximo do final, a gente abre novamente, porque, pô, dum do inclusive ah, no nosso podcast já. aqui. Não, tranquilo, pô. Ah, o Céu um cara de... uhum. faz a sua pergunta que aqui o público do Dundum e do Facção Central Aí, vai ser para saber. você parava para ver o jogo do Corinthians assim, puxou, entendeu? Parava para ver o jogo do Corinthians. Lógico, não. não, não, não. não o vídeo. No meio da torneio, pára para, <laughs> sim, para não, ver sim, o jogo sim, do sim, time. Põe no rádio. É que não tem que ser, não. Se tá tô passando o jogo, tem que tem que ouvir, né? Tem que estar atualizado ali e Vou cobrar você, Big. Falou de Corinthians. <laughs> que eu passei até uma vergonha um tempo atrás, não sei o que, no, no Itaquerão, né? Que você falou pra irmão, mas eu nunca fui lá, mano. Pô, o negócio tá tirando. <laughs> Você, você não tira. foi lá, não, negão. aí você falou, você tá tirando, negão. Tá tirando mesmo. <laughs> que você é. uma vez que eu for, vou levar você aí, Você já foi lá mais umas 400 vezes e. Não te levei. Aham. Uh -huh, então. Aí aí vai eu te ó. arrumar um camarote ah, você. Tá. fala que eu sou ruim, ó. Tá vivo, Tá certo aí. Ó. Fala com é o pessoal aí. lá do Camarote Fiel. É zona aí, ó. Dá atenção, hein. Dum-dum, parça. Dum-dum, <laughs> parça. <risos> Voz do além, fala comigo, bonito. Oh, então, mais uma também. Que Manda. Esse, que esse negócio você falou de, de é, escutando o jogo do Corinthians, assistindo, indo pro show. Indo. Vou fazer uma vez um show em, na Bahia. Na Bahia. O show esse começou. De... O show começou depois da uma. Porque o pessoal tava tudo assistindo luta <laughs> Bem, a luta do Popó. Enquanto a luta do Popó acabou. Um, um pá, é? É, pô, um feriado nacional, pô. Na época, no, na, na época ele bichinha. Aí acabou a lua, aí começa a ir o pessoal das casas. Vai pro show, vai pra não sei pra onde, fica lá tomando uma. E, caraca, que bagulho louco, mano. Todo mundo ali, ó. Vidrado no popó. Antigamente o brasileiro gostava, né, mano? Tipo assim, jogo da seleção, mas sim, ia pro sim. prazer, né, Hoje é, tem gente. jogo da seleção, mano. Aí não é. vejo muita pessoa assim, eufórico, tá ligado? Sim, igual sim. antigamente, é, é, tá ligado, negão? Pode crer, pode crer. Porra, é, até do... os fogos também, o pessoal faz gol. Ué, cadê? faz gol no, no... na Copa do Mundo, irmão. Não tinha muito fogos falar pra você a verdade. O bagulho tá ficando meio paco. Tá você tem o boy não quer. tá querendo vender o time do Santos contra o maior time da seleção brasileira. É maior resenha, né, Dudu? Ué. <laughs> resenha esse cara. 3x3 a 3, Capirão, viara outro, aí tomou o quarto. Voz do além falando <laughs> comigo. Voz do além é foda, dá mais <laughs> é medo, mano. Não, voz do Além. Seria. Primeiro, vamos dar um salve pra todas as cidades tá. tá manda, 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 manda os quatro cantos. os cara arregaçou no like, mais de 400 likes de Santana na Bahia. Forte abraço. Pernambuco. Forte abraço. Londrina. Muito amor. Brasília. Forte abraço. Ó. Não, Dudu, a gente tá chegando aqui praticamente <laughs> em todos os cantos do Brasil. Você vê, irmão. O bagulho tá crescendo um monstro e agradecer aqui que o pessoal é realmente é fã do Dudu e tá acompanhando a gente que desde o começo da entrevista Eu vou o pessoal aqui, não mim. sai não sai né meu e para começar pessoal de Martinho Campos Minas Gerais ah, pegou um boente Henrique aí e... <risos> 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 Ai, bonito deve estar tá com o Bape lá <laughs> é, oh, meu Oi. pessoal de Minas também deixar um abraço o Dudu tem uma pergunta aqui do Henrique essa é interessante. Ele tá falando assim, pergunta pro Dudu como ele se sentiu naquela entrevista com a Sonebrão naquela hum. época do clipe. Caralho, irmão, Nossa, como ele tirou é... essa da cartola. É. Essa pergunta não, é, é clássica. Né? Foi na época né, do, do, da censura do videoclipe. Sim. Isso censurado e tal e morreu até para para MTV é né? que passou não é morreu mesmo de verdade agora qualquer grupo de rap que for fazer para tem que passar na peneira tem que assistir assim, tá ligado fez um esquema monstro lá e tá firmeza aí a Sônia aí tava todo mundo jogando pé de nós e pá, a Sônia Abrão tá a audiência monstro né? aí vem a Sônia Abrão e para queremos ouvir a sua versão a versão de vocês né que todo mundo fala mas vocês não pá. aí abriu a porta lá do programa lá para gente trocar ideia Chegando na, na Rede TV, logo uma viatura da, da Preto e Branca. Nossa, logo ela se Logo civil. Na porta do bagulho, eu já dei aquele passo para trás. E aí, ô oh, mano, vai sobrar para mim. Se tem viatura, para que que tem viatura? É a entrevista. E sendo cara. que eu já tinha tirado uns dias, eu falei, mano, vocês vão, pra, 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 né? Primário, mas eu já não, vai, vai molhar para mim. Não, mas vamos que vamos. Eu te juro, na porta do bagulho eu não queria entrar. eu pensei que eu já ia sair de lá algemado. É apologia ao um o crime, cara. Tá Entendeu? ligado? <laughs> Aí primeiro, então vamos e, lá, e pá. É... Ficamos lá no camarim, de repente já chega dois gigantes. Polícia. Todo apertadinho com as camisas pra dentro. Aí eu já gelei, foi pronto, é agora. Aí chegou, cumprimentou e tal. Tá, maior educação. A gente é, faz um rap também. Cara, tá <laughs> acreditando, irmão. Tá ao vivo mesmo, aí, eu A digo. gente faz um rap, tá? você acredita, pô? <laughs> um era escrivão, outro era não sei Viado, o outro é. Era tudo rap, irmão. É, então aí, tá, então tá pensando que tá caçando assunto do, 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 do camarim, Não, tá caçando assunto. Acho é que, que os caras tá, tá fingindo, tá ah, fingindo, é. né? Então, então, agora e vocês e tal, aí, pum, chegamos lá e pum, os caras também sentados lá. Toca a roupa, os caras dão vontade de rir. O Eric olhando pra mim, foi, a calça dele, foi Mano, e aí, Eric? Mano? E só querendo que eu fale: Eu não vou rir, Eric. Eu não vou rir, porque do jeito que eu sou aqui, eu era só assim sempre. tô, tô risada à toa. Aí firmeza e tal, e coisa, aí pum mostra aí a música de vocês. Aí os caras levantam e começam a cantar. Aí eu falei: Mano, eles cantam mesmo, mano. Mas aqueles repinhos né? Estou vendo esse livro né? em cima da mesa. Essas conversinhas peste mas aí daí pra frente eu fiquei mais suave que eu vi que não ia pegar nada, tá ligado? Olá, mas eu essa pensei que é a maldade dos caras tá fraca. É, mas que eu pensei que eu ia sair dali algemado, eu pensei que eu fosse sair dali algemado ainda mais tava o promotor lá mas e... a entrevista sim a dali foi bom pro facção foi foi que mostrou você o falou só lado verdade, tal, né, é isso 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 ainda a Sônia Abrão hoje faz a entrevista ela viu o clipe tá ligado que o que dá, ela assistiu ainda antes da gente responder ela falou mas vocês mostram o final do clipe que um vai para presa e o outro vai o outro é morto então o, o, o crime não compensa Falei, tá vendo? É isso ela, mesmo. Ela, ela fez... viu o clipe, ó, pra você ver, cara, que bagulho que louco. Tem muitos que vê pela metade, um assiste ao fim, não, tá ligado? Fala coisas que, que, que nem sabe O crime não compensa. Um é morto, o outro vai pra cadeia, ou é cadeira de roda, é isso mesmo. E, pá. e os caras ficaram do nosso lado, tá ligado? Falando coisas a nosso favor também. Os polícia aqui tava atacando mesmo era o promotor. O promotor tava. O fô, tava fô, como que pode? Área. É, é, é. Tava querendo. Apologia ao crime, nossas crianças. Sim, na frente da TV. Aí, quando acabou a entrevista lá fora, ele, meu, eu não sei quem é vocês. Nunca ouvi você O promotor falando. <laughs> Mas me ligaram <laughs> 11 horas da manhã, <laughs> me, me falando do clipe que tava passando isso. e tal. Aí eu tive que fazer o meu trabalho. Aí, é? Aí ele falou, mano. Acho você... que ele nem viu o clipe, cara. É, eu, dizer, acho, talvez, eu talvez, acho, Talvez, talvez, talvez. Mas então, foi tenso e ao mesmo tempo foi, foi engraçado, tá ligado? E assim, foi assim Lá no Sônia Abrão A voz que vem do além Ligar o áudio aí Ligar meu mic aqui pra vocês me ouvirem é. e... Então, ó. salve pra Curitiba aí Que tá na sintonia, teitei São Luís do Maranhão chegando aqui também Você é louco da é hora, estado. mas já foi lá, hein, boy são Luís do Maranhão, claro. Foi lá, Ô tem uma do. Do Henrique. Henrique, ó. Henrique já foi antes. Rafael Rosário. Ele tá falando assim. O que mais influenciou o FC no começo do grupo, além dos outros grupos da época. Hum. Não, o que me influenciou, né? Que eu já falei, tem No, no, no esquema por causa do Racionais. É, desigualdade social e racial sempre teve tá ligado mas pro... na época tava passando isso na até hoje a gente passa mas é bem menos mas naquela época anos 80 90 ali que Quando... os pessoal não disfarçavam de chamar de neguinho de macaco desses bagulho pelézio Pelézinho é o pelezinho né? tá ligado e tem a coisa na que lapa você... né eu... entendeu eu Tá, tá ligado? Não, eu tenho que falar isso que eu tô passando, tá ligado? Tem que falar o que ocorri onde da roda, e, tá ligado? Essas conversas e tal. Aí o que me influenci, influenciou foi o Racionais. Que eu falei: caramba, eles falam o que eu queria falar, tá ligado? Pode e, crer. Então, eu acho que foi foi mais um, um empurrão que eles me deram, tá ligado? para mim abrir a minha boca e falar o que eu queria falar, entrar no rap também, tá ligado? E falar o, pro povo escutar lá da minha quebrada, que antigamente eu fazia música pro, pra quebrada. Era bem bairrista mesmo, tá ligado? Ah. Da Muniz, falando da, da, da... Você da, já da... foi preso quando era moleque? Não, fui preso em 96. Ah, era... já, já tinha 18. 26. 26, era, velho. 26. É, tinha 26. <laughs> é, tinha 26. Fiquei, peguei uma boi peguei... Fiquei três meses mesmo só pra conhecer lá o... Puxãozinho de orelha, né? E fui absolvido, graças a Deus mais três meses. Né? Três e já dias, cantava, né? Lá. Naquela época já cantava. Já cantava. E, cantava e assim... lá dentro os caras também. Ou seja, o cantar o Paco, no Paco, você... Puxa vida. hein? Caralho, os caras reconheceram Sim, não. sim, sim. no Foi. dia de visita, então. ó oh. só aqui é a minha. A minha. Minha irmã. Eu aqui só pra ver você, que eu falei que você tava aqui. Porra, <laughs> da hora, caralho. <laughs> os presos trazem a família pra te conhecer, mano. Tu, tu tá preso com nós. É, né? isso, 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 isso. Exatamente isso. Tá lá no mas três, ok. vamos lá, gente boa do nosso. É, é influenciar nós ah, é, é. é, para mim foi o, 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 o Racionais eu não, até então não, não, não sabia que tinha isso tá ligado porque eu nunca tinha foi a primeira vez que eu vi um show de rap foi do Racionais e do, do Pavilhão e eu fico, fiquei tá ligado? e fiquei meio sem palavras mesmo de verdade e caramba mano que da hora estão cantando o que eu vivo e falando os palavrão e falando tudo que eu quero falar tá ah, eu falei, é. não mano eu vou fazer isso para mim também e começamos, dali pra frente, 90 e... 90, eu acho que foi. por 90, 91. E é isso. Pô, nessa época aí era tudo muito difícil. Né? O quê? Foi é. a época de ouro do rap, porém era uma época muito difícil, né? Gravação os de, de, de música né? nos no estúdios, aqueles deck de rolo. Que... <risos> Daí <laughs> a era... <Rock risos> E quebra, aí, entendeu? Mano, era um o que que foi, mano? Você é louco. E os produtores, então? Você... Era você, poucos! Você tava com Eric 12 ali? Não, ali não, ali, ali não. Era... ali era eu, Garga, e Garga. Garga. É, eu, Garga o Nego e o Eduardo. O Eric 12 veio acho que uns 6 anos depois. Depois. Ou sete, sei lá. O Eric 12 é monstro, O Eric. Né? É... Facção tá com quantos álbuns lançados? 10 já? O... Acho que Contando oito. desde o. Do... 8? Oito? É. oito. Tem algum ao vivo? Tem um ao vivo. Opa. Ao foi, vivo foi, foi gravado na Toco. Agora eu não estou me lembrando do álbum ao vivo, cara. Você acredita? Ao vivo, que, eu vou ter é que, que todas ouvir. as músicas é gravada, né, eu tenho que ouvir. Porra, eu é. gosto de lembrar tudo. Sim, é sim, muna, sim, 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 sim. Ah, tá. Ah, desculpa, sim, sim. Tá. desculpa, avô... desculpa, ah. desculpa, voz do Além. Aí, ó. Ei, tá voz vendo? do Além, calma aí, ó. Não, sabia que não, tava não lembrei, não, não. Eu lembrei <laughs> que vocês falaram do show, qual o show mais impacto, não sei o quê. Uh -huh. foi, eu que falei, tem dois, eu falei um e o outro. Esqueci, mas agora eu lembrei, no Palmeiras, tá ligado? Ah, vários e vários grupos foi logo na sequência do. Do, do esquema da da isso aqui é uma guerra aí foi o Suplicy lá do Palmeiras falar ah, a nosso favor tá ligado foi ele e o super e que pum aí facção central aí vai aí sobe quem Suplicy porque o facção central é manda mais então mas o facção central não falar mais que a uma facção central e começou com essa aí o pessoal já por isso que eu Ufa, que para calar a boca do sobre Eles começaram com esse grito. Foi ali que começou tudo. Tá foi o início. Foi ali do facção. Acredito, oh, mas os caras fazem isso quase todos os shows de rap. Se a grupo não então, fala é mais, que eu ponto quero falar. Vocês, não? É isso aí. Se a é a a grupo, grupo, mas ali, fala, foi, lá, mano, ali foi o começo. Dá, mano. Ali foi a primeira vez que inventaram. Vocês ouviram o o facção foi ali foi a primeira vez Caralho, ali no, no Palmeiras no, no Palmeiras ali por causa do Suplicy tá ligado tá falando ali eles queriam ver nós e não o Suplicy para para calar a boca do Suplicy eles começaram isso daí aí eu já um já vem a multidão o facção. Aí depois já oh, faz show. todo show hum, todo show todo lugar que eu vou eles falam isso na hora eu gosto Pô, o Big tocou num ponto muito interessante porque Vários, Vários grupos que estavam fodidos com isso. Época, <laughs> é mesmo, gente. É mesmo. Tinha grupo que tava cantando. Vários grupos. Tinha grupo que tava cantando, negão. Vou falar pra você a verdade. Tinha grupo que tava cantando. No meio do show, pessoal. Ufa! Aí já é mancada. Mano, era tudo de tipo, Não é mancada, mano. não, negão? Os caras eram a Bill Grau, tio. Às, vezes, é. aquele cara, às é. vezes aquele cara esperançoso que tá começando, tá no início de é, carreira sim, ali. Tá aí o tá cara, cantando. Ficava se bravo com vocês, os caras ficavam bravos. Um e aqui um chama, aí já vem a galera toda. Ufa! Não, mas aí é mancada, aí é mancada. Cara, tá cantando tem que, dar, tem que ter respeito. <laughs> é não, é, é uma puxou a respiração. Não, não, tem que ter respeito. É não, cabema, não. É não, cabema, é não, eu é me vou coloco no lugar, da, eu Tô lá cantando é foda, <laughs> big big big. Big tagodói. Uh, big. mas quem tá cantando é o Big, cara. ligado? É um bagulho meio. É, sem respeito mesmo, sem noção. Foda que arrasta, mano. Não um começa, já vem uma. Aí já era, É efeito dominó. É isso aí voz que vem do além e tem muitos que pensa que é nós que pá nós que ai, tumultua, ai, tá ligado não tem nada a ver nada a ver nada a ver mas tem que eu sei é até porque não faz nem sentido tem, né cara tem, você não, mobilizar não tem, um não, de mas... pessoas para estimular sei Sim, lá isso que de repente isso mesmo é isso aí tem ah. tem, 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 tem tem gente que, que, que pensa também que eu sei que já me falaram já não, os caras aqui pra, pra tumultuar, nada a ver, nada a ver, nada a ver. O pessoal mesmo que incorpora lá o facção e vai que, e vai, que, e que vai, vai que vai. Tá bom. Voz. Do além. Pegou <laughs> <laughs> <Tem coisa risos> engraçado, velho. Bicho é boa, mano. Ao longo dessa toda caminhada, uhum. o que mais te marcou? Hum. Aí, legal. Né, Vai De dar, tudo, a Daphne fez a pergunta pra você. Ao longo <laughs> dessa caminhada, o que te mais se marcou? Mano, Isso é uma pergunta que dá pra. Mano, calma aí, mano. As mulheres é né? Vai lá. Ao longo dessa caminhada, o que mais se marcou? Mas no reto ou na vida? Na vida foi mais profundo, hein? Foi. Pensa aí. Não, já pensei, já. <laughs> que mais marcou foi não foi nem a, a, a separação não falei mas foi mais sei lá no, da minha da, do meu casamento de 26 anos que, tá ligado a minha ex que é a mãe da minha filha tá ligado Acho que isso aí marcou mas não foi nem pelo pelo separação homem e mulher foi pela minha filha tá ligado ela ficou zoada demais. Sentiu, né? De verdade mesmo. Falou um monte, e não foi só uma vez, não, várias e várias. Hoje ela já tá acostumada já. Mas quando ela falava de, de coisa sobre essa, tá ligado? Separação e eu que ramelei, ela não, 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 não escolhia palavras, tá ligado? Mulher, né? E, é, e até hoje eu lembro, e eu acho que que mais me marcou foi essa. Essa ramelada, que eu posso dizer, tá ligado? Mas não. Pelo fato de e Patrícia, menos pelo fato da minha filha, tá ligado? Uhum. Que é a mina que eu mais gosto nesse mundo, é essa mina aí. Ela ficou tristona mesmo, de verdade. E ao longo da toda essa minha caminhada, acho que o que mais me marcou mesmo foi essa fita aí. Tem várias, tá ligado? Mas acho que essa daí que não sai da, tá ligado? Do, do coração, da cabeça e tal de coisa. Família, né? É. Família. Falei, boy, família. O boy é pai, mano. Pode falar. E no Pronto, é. ela gosta, hein? E no rap. Mano, tô vivo até hoje, graças a Deus. Boa. É, muitos grupos, muitos, muitos caras, muitas minas, começaram a cantar por causa do dundum, -dum, por causa do facção, tá ligado? Se não fosse vocês, eu ia cantar rap. É. Vocês são meu espelho, tal e coisa. E essas coisas marcam, tá ligado? Marca. A vez que eu fui cantar, veio dois moleques, oh, chega aí, chega aí, uma pra sua outra, e eu ia esse daqui, ó, deixando de fazer muita coisa errada, e eu e esse daqui aqui, ó. Tamo na faculdade, tá ligado? Então tem coisas, tem muita coisa que marca. E eu acho que você tirando a pessoa do, do caminho errado através da música, cara, eu acho que já é marcante demais. Eu acho que é aí, por aí. Foda. boa. E aí, voz, meu parceiro, tem mais perguntas aí? Tem, tem mais uma aqui. Tamo sem pressa, tranquilinho. Pergunta do Eliton Eliton Moraes Salve Eliton, se torna membro que ainda dá tempo Se você ganhar uma dessa aqui, bonito Vai falar quando eu falei, o Dudu já vai sair cá dele hoje oh. Ele tá perguntando assim E pra sua filha pegar a sua é... Qual foi o som mais louco do Facção, na sua hum. opinião, do Puta, cara. negão, só pergunta cabulosa, viado. Boa Esse pergunta. Se puder, vai ter <laughs> o meu voz da Conceita, tá <laughs> tentando te derrubar, parceiro. Eu ia fazer essa pergunta. O é, voz mas você da Conceita que... é te já... tá, eu tá tentando corromper, mano. Deve... Eu acho que o facção deve ter umas 400 músicas, mano. Sem exagero, viado. De verdade, eu, eu não acho também. Você acha? <laughs> umas... Sei lá. Mas é. Não, eu tô falando, vamos falar de, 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 de show, mano. Eu não não consigo cantar, subir num palco e não cantar Minha Voz está no ar, tá ligado? Que eu acho que é uma música que eu me identifico demais. A boca só se cala quando o tiro acerta, pá, pá, pá. tá ligado? Quando e, mas o tiro é, acerta. Então, de música não é difícil, mano, porque tem isso aqui uma Guerra também, que é uma música que eu canto voando, tá ligado? Gosto muito de cantar essa música. Mas a que mais me marcou mesmo, de verdade mesmo, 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 é a Bactéria FC. Essa daí pra mim é a é? melhor. É. A bactéria FC. Acho que muito não sabia dessa, hein, Legal. É a bactéria. olha você surpreendeu o game, hein? É. Surpreendeu é. o game, cara. Sério mesmo, de verdade. Pode crer. A gente fala do, do, né? dos caras que tá ali, pá, que tem a bactéria, absorveu a bactéria FC e quando pá, o bagulho bate no sangue não tem como soltar. Não tem um título, não tem nada. Ah. Facção é igual o Corinthians. É! Como é que tá? Como quem gosta <laughs> do Corinthians ama. Ama, mano. É doente, Pode, né? Mas pegar. quem não gosta. Porra, é o um cowboy. Odeia. Tá errado Eu acho que é mais legal. do Corinthians, mano. no momento falo que, que é eu, meu mano. amigo. Eu no momento falo que é não tem meu amigo. não né? nenhum amigo com o <laughs> Corinthians cara, e nem cara, com, com acho nenhum acho time. você tinha que ver quando é. esses caras tinham Neymar e Ganso Eu ia na van que esses caras. Faltava esses caras dar tapa na minha cara. Não é possível. Os caras zoavam de um jeito, negão. Mas é louco, sem reação, mano. Eu ia assim, falei. Caralho, mano. O parceiro dos caras, velho. É, então, é épocas né? assim, é, mano. É, agora como ele tá e aí. Agora, hoje, é, e agora, hoje. E a humildade. a humildade então, do negão. As épocas. Ele Não, me é liga até para... o Big tá com fome, quer comer. Ah, Vou é. fazer um rango hoje. No decorrer do tempo, todo é mundo amadurece, né, do Dundu? Tucata, eu, inclusive, é aprendi a desgostar um pouco do futebol. Nos hum, anos 90, é. inclusive, o futebol era outra fita, né? Raça. Sim. Olha lá a voz é, como eu, já. Tá eu, já o futebol era mil grau. Mas cara. posso deixar vocês mais tristes? Tá uma zero pro Palmeiras. O Palmeiras, meu Deus. Não, então eu vou falar de <laughs> ah, futebol, verdade, vai é... roubar minha brisa aqui. Eu tô com o cara aqui falando do clássico. E saber rap lá o feliz. Corinthians não ganha na raiva. Tô feliz os caras querem me puxar para trás de qual não, não, não. De... não, não, não oh, mas não, o cara não, mandou não, uma marcha, louca aqui, mano. O cara mandou um aqui, mano. De onde vocês tira a inspiração para capa do disco? De vocês do, do facção. Qual disso? Natan é. Souza, as capas. <laughs> Qual as capas, né? É, que são vários salvos. A oito. gente vê, né? A, a música que a gente acha que vai ser o carro-chefe e trabalha em cima, tá ligado? A capa em cima daquele da, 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 da música e tal. Nem estamos de luto, que era o um cemitério. Machafone, Fone bem prossegue. Até aquela a era, era nós e os, os polícias do, do, do campo de extermínio direto. <laughs> Mas assim, o que faz a arte? Se vocês pensam e passam pro cara ou o cara já ouve seu CD assim, falando não, não, vou, é, não a ideia Vou é ter... fazer o bagulho louco. já é tem um ano para isso. Não, tem que ter a partir de, da gente, né? Acho que isso né? Você tem que ó, escuta aí, vê o que você faz aí de capa. Aí já não para. A gente já faz o CD, já pensa na capa, já Já fez... pensa. É, é. E às vezes você pensa na capa aí, o cara mostra um bagulho bem mais doido, tá ligado? não <laughs> o cara não, não, vai bem, mais deixa. Da é, é, sua é, ideia, é, mano, é, gente, é. Em cima daquela lá, mas tem isso daqui também. Fala, ah, então tá, deixa aquela lá, vamos, vamos trabalhar tá em cima dessa. Que nesse último CD mesmo, a capa era uma outra fita e mudamos na, tipo, duas ah, semanas antes nós mudamos. E ficou bem mais, mais da hora. Menos agressiva, no caso, tá ligado? Uhum. -huh. Uh -huh. Mas ainda tem. Mas eu tenho uma capa aqui na cabeça já faz cinco anos, mas ainda vou fazer, mano. É. Mano, eu vou fazer, eu vou fazer. É que é agressiva demais, tá ligado? Mas ah. eu vou fazer. Não tem sangue, não tem nada, mas a imagem é pesada. Eu vou. vou. Aguardem. Eu vou. Voice. Fazer mais uma? Mais um, uma, mano. aí. Só pra, pra, pro papo de vocês aí continuar? Certo. Ô, Dundum. tem. Como diz o Cia, né? O pessoal da, da Golden Era. Quando vem aqui, eles fazem as, bastante essa pergunta, meu, acho que a gente mais recebe aqui quando vê o pessoal mais da antiga. Aí tem um, o espilas ele tá perguntando se você chegou a conhecer a Dinadi. Oh. Agora ah, tá vindo né? ah, tá né? a Dinadi, ela nem cantava rap na época. Ela, vendia, ela vendia passe, passe de dimetrizio. De, de eu lembro daqueles passos, tá um caixotinho assim na, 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 na beira da calçada com os, com os passe tudo. Era <laughs> no isopor, né? É isso, Conheço pra... a Dinadi dessa época, Dinadi, Atum, o pessoal todo lá do Visão de Rua, mil e anos atrás. Até que dividimos o palco, depois de que eu conheci ela, depois de hoje que uns dois meses nós dividimos mesmo o palco lá no Nifama, não se lembra, em Campinas. Lembro, lá lá. Não lembro, não lembro. É, é, e dali pra frente, mano. Já foi. Foi que foi, que foi, que foi. Conheci ela, sim, muito bem. Mas quando você ouviu, que você verdade. falou: cara essa mina. Na, é, assim. a mina é a primeira vez que, mano, não era só ela, a Atum também. As duas faziam é um, assim, vocal um, monstro, tem um vocal mano. monstro. E tudo. o jeito que as minas se vestiam também, e aí você. Sempre... Mano, as minas nasceram pro bagulho. Toda de petoquinha aí cantando daquele jeito, só que foi, Não, elas vão virar. Aí no meio do caminho Atum parou, saiu. E a ginásia continuou daquele jeitão. E, e virou ela. É, é. Eu tô de um grupo que se uniu com ela? Qual era mãe? o grupo 9 Inclusive o, o, o marido. Filho dela é, tem o mesmo nome do Eduardo, por causa. E ela mesmo falou. Que louco. É. E é por causa disso mesmo. Tanto que, tá ligado? Curtia facção e tal. Eu lembro do 9mm também. Era foda. Era um grupo. Tinha a visão de rua, o 9mm, mano. Era uma mina braba, mano. Cantava demais. Eu não sei se era a Lauren mano. Eu não me recordo bem, as pessoas eu às vezes podem me criticar por isso, sim. mas eu lembro desse grupo se apresentando em Campinas, cara. Era muito foda. Na época era visão de rua e esse 9mm aí. Eu é. achava pesado demais. Pô, tinha a Lady Rap também que sumiu é, também, é... né? Lady, Lady Rap. Tinha uma outra mina também, que eu não vou lembrar agora. Tinha várias minas bravas na Na época, né? A Ruben, inclusive. Ah, a Ruben. Sim, é. é. A Ruby era brava. É. E o facção, se ele fosse parecer um rap da gringa, quem mais parecia com o facção lá da gringa lá? Ou o facção novo rap gringo? Mano, eu me identifico demais com o The Game, viado. Puxa vida, mano. Caralho, isso parece gente. cara. O é The legal. Game? Aí, boy, contradição, <laughs> mano. O The Game é monstro, Você é, Mas mano. não parece o facção, não. Não, facção atual, sim. <laughs> mas as antigas, mano. The Boys, é Get O Boys, eu acho. É. Hum, mano, eu sou muito fã aqui. Não, não, não tem nada a ver facção com o que eu vou falar agora. Mas, o Snoop Dogg, eu também sou fã do Snoop, o boy. O boy. boy também gosta do Snoop. Ah, ele no palco é pff, diferente demais, mano. Destaca direto no, no Super Bowl agora. Peguei muita coisa dele cara. naquela época lá é, também. Cara, Sério? Eu falei, mano, eu consigo fazer isso aí. aí eu comecei a falar com. Grupo Gangsta pesadão e com, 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 se destacava, não tinha como, então, não era verdade. Aquele... Cara. Pum, pum, pum. Mas quando eu comecei a, a me soltar mais, foi no, no lançamento do CD do Condenação Brutal. Conhece? Conhece, né? Sim, Pô, sim, acho, sim. Oh, Condenação foi? Brutal. CD onde que foda foi? Foda. Acho que foi em Hortolândia sei lá, não sei aonde que foi. Que pum, tamo esperando para cantar, como sempre, o último, né? Aí sobe o a ia ser é depois, do SNJ. Aí eu falei, tá, vou lá. Puriá. Não, viu o show dos caras. Tô cara. vendo lá os caras pulando pra caralho, e agachando e vai pra tá lá e pum. O show dos caras era bem agitado. mas era só... Aí eu voltei e falei, Eric... Você vai ver, eu vou fazer uns bagulho diferente de hoje. Eu não inventa, Dudu. Oh, não inventa, mano. Não inventa. <laughs> não zoa não, caralho. <laughs> não zoa não. Falei, não, não. Pode ir pra que você vai curtir. Curtiu mesmo, acabou o show, puxa, tá, mano, faz isso no próximo, é, eu, aí se galera, mexe, eu levei, é, se é. Mexe, aí depois, foi através desse, de, de eu ver a, o show do, do, do SNJ que eu comecei a me soltar mais, aí eu já comecei a ver os clipes do, do Snoop, também foi, mano, é isso aí, tem que se soltar mais, fazer uns bagulho, mas não ser muito eufórico também, tem umas manobras que é embaçado. Sim. Mas tudo dentro, né, do contexto da música e não, tal. Nossa, eu lembro que suas performas eram da hora. É, então. Né? Depois não, das performas muito loucas, mano. O palco irmão. do Negrão era... Era é, muito é, louco, é, Então, bom. mas tudo ali no contexto do... Vixe, cantava agachado assim, é. ó. <laughs> <Era> louco. sinistro. <laughs> Porra, mano. Agora <laughs> quem viu, viu? É, agora as pernas não aguentam <laughs> se eu agachar eu não consigo... É, é. quê? Porque... É, mano. Vou vou jogar bola semana passada lá no, no, no em São Mateus. Sério mesmo, Passei cara? Vergonha. Nossa. <laughs> Deixa eu catar no gol. Vixe. <laughs> Passou Quando 10 minutos. Jogue... Deixa eu catar no gol. eu Não, vou catar no gol. E o pessoal tudo filma. Sim, porra, vai filma. Não, você fala. tá no qual time lá? O veterano de qual? Não, vamos fazer lá. <laughs> Quando Cadê falar é? pra catar no gol é o último estágio, cara. Não, já Não, vou pro gol. É... Quando o atacante vai. Pra não falar, saí, parei. Não, eu vou pro gol. Mas é, mas tava gostosinho. Ô Dundu, e nesse atual momento, quem você tem escutado na cena do rap nacional? Puxa vida, hein? Tem alguém ali em especial, cara? Chamando a atenção, a porra. Mano, não, se eu falar pra você que. Sério mesmo. Tá escasso, Dundu? Não, não é que tá. Eu, eu, é que eu, dessa nova, não é que nem da nova geração. Sim. É das. Do, que o cara lança som praticamente, eu acho que de dois em dois meses, não sei, o Ed Rock de Rock lança assim, direto. Não é por ali. aí? Isso. Então, eu gosto dele. Tá lançando tá da outra, uma. Assim, e é só, da pedada da outra, só pedada só peda. na orelha. Ele, tá ligado? Agora, da, da nova, assim, eu já. não eu escuto quando meu irmão põe lá, tá ligado? Mas quem tá cantando, quem Eu já não, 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 não ligo, assim. Eu também sou muito, assim, da nova, assim, tá Pra falar real, falar real mesmo. E. Mano, vocês puxaram essa daí, então eu vou ter que falar aqui. Se pá vai rolar aí uma participação. Ei, Maurício, acho que pode, né? Não? <laughs> Não. Você nem sabe o que eu vou falar? <laughs> e a lata? Já é Caralho, sonzão. Você é louco. Deixa no vento, deixa no vento. Entendi. Deixa no vento. Quem, Quem pegou, ligou, pegou, pegou, pegou. É, é isso aí. É Quem isso aí. pegou, pegou, hein? Sim, sim. Aí vai sim. ser bom, vai ser e bom. Curtiu, hein, viado? Quando falou, então, o que você que acha de fazer um, uma participação aí no Cufaxum? Que bicho louco. gostou demais deu uns pulo alto de alegria tá ligado falei, olha que da hora que louco que é o que nós tava falando né é, vários moleques novos que nós vê que usam facção como referência ainda sim, hoje sim inclusive eu vejo os moleques chegando hoje fala os cara chega pesado né os cara fala pô tô pesado mas teve uma época ali cara que uma cena que me impactou bastante foi ver o Dundum Dum chegando de lexus na porta da festa eu falei Viado. Não, não, não. Como ele tá. Olha como ele tá. Le claro. Lexus não tinha, Big. Teve épocas, né, viado? Aqui não tinha, cara. Esse aí só se vê no... na revista. Agora eu só chego de, de, de... <laughs> de Uber. As ideias do mundo. O mundo é zoeiro, mano. Mas é, viado. O cara chegou forgando, MGA, época boa. Pô. Não tinha, é. Tinha que não, chegar tinha... assim os caras. Chegaram. Eu tive, é, tive uns, uns bancos de couro. Já tive uns mais. Que eu falo, é a época. Também temos que usar a cabeça um pouquinho também, né? Não é só a época, não. Na época eu também não tinha muito, assim. Pra, não ver hoje. Amanhã vem depois, vai ver mais. Educação financeira né, é isso. É isso, entendeu? É isso, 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 isso. Educação financeira que eu não tive. Que eu pago hoje por não ter, tá ligado? Pensado mais no futuro, no amanhã e tal. Tive os bagulho? Eu tive. Mas hoje já tá mais. <laughs> tá ligado cheguei de Uber hoje tá ligado que você tava lá chegou hoje eu cheguei de Uber mas dá tá para chegar coisinhas aí mais para frente aí se a vida quiser. tem alto lógico é, lógico é o mundo gira mesma. né não dá um gira é. e outra lá tem disposição para atrás sim graças a Deus pai, eu falei vou fazer 52 anos mas não é por isso que eu vou me sentir um tiozinho pode crer tá ligado entendeu gente é a alma de moleque pode crer eu penso assim as minhas costas já não pensam igual mais. Já tá como, <laughs> calejado. Olha o Domingo. Que? Quer, dar, quer, quer, Dona... quer, quer acabar com a entrevista. Oh, Rapaz, tá muito bom, tá da hora mesmo. As tá costas já tá. As costas já tá doendo. Do... <laughs> a uma vez que eu fui no estúdio lá, e mano. travou. Sentei no, no sofá pra escutar né, o que a gente tinha feito. Toda hora ficou bom, e você Começa a estar bom, mas vou embora. Levantou. Levantou? Tive que dormir lá, não conseguia nem levantar, nem olhar para lado. <laughs> tô falando para tu. Não conseguia nem olhar para o lado, atrás. as costas travou, mas travou de um jeito que... Corpo de atleta, cara. Olha aí, tá? tem a cama ali, o colchão. Não, vou cair aqui no chão para ver se melhora o bagulho. Caí no chão, peguei no sono, acho que era umas duas horas da manhã, queria ir no banheiro. E o banheiro era... Pertinho, pertinho ali. Uns 4, 5 passos de mim dali que eu tava deitado. Pode crer. Não conseguia levantar pra ir no banheiro. Nossa. Eu acredito que as lágrimas vai começar a descer. Vai, mas... a idade tá chegando. Mas, mas vamos ficar assim pro resto da vida. Aí Deixa. tomei umas injeções doida lá e voltou. Pai, voltou, voltou. Graças a Deus. Mas é, mano, a idade também. Também. Deixa eu, um, depois ah. ia pedir pra você deixar uma data de algum lançamento do Facção que vai sair. Fala, Rapa, tal tá dia... Tal tá dia rapa tal tá dia é. e aí Maurício faça de tudo Mauro tra... não porque esse daqui ele pode ou não pode é ele mexe com as minhas redes sociais ele correria a mão se ele é minha filha é. faz os videoclipe também a é ele quem vai atrás da, da, das, dos feats... É ele, é, é ele também. Tá ligado? Então. O... Tá não corre da é... hora. Tem que ter alguém tem, ali. Tem mano. que ter, não tem como. Se então, não, o bagulho para, né? eu falei para tu, o próximo. O próximo que a gente já vai, né? É o videoclipe que a gente tem que fazer, inclusive, é no Rio de Janeiro. E... Hum, rapaziada, do ADL sim, vai segurando. A gente já não tem como ser. Tem até algumas músicas já pronto Claro que tu, uhum. produção de Jay Luiz. Ei, hey, Luiz! Seu Salve. Salve, salve. Mandar um forte abraço pra rapaziada lá do Rio Pequeno. Salve, Aí, Pelé, todo já mundo. Tem até Calado. algumas músicas lá tá mas não tem como se lançar hoje em dia música e não lançar, lançar clipe, né? O pessoal hoje quer ah. ver quem quer ouvir e quer ver quem tá cantando. Então o próximo videoclipe vai ser com o ADL. Se eu falar pra você, rapaz, a data, eu vou estar tá mentindo que eu não sei ainda, Boa, tá ligado? Mas espero que seja agora em finalzinho de abril, se Deus quiser. Não é não, Maurício? Demorou. É isso aí. É <laughs> Lesueiro, não é zica. zoeiro, mas não. eu tô olhando pra você, tô lembrando do sabota. Ah, meu, não fala de sabotagem. Você é louco, Ai, a gente tem que falar, falar mano. de sabotagem, Caramba, doutor. Terminar entre. Não dá. Tem que falar dá pra falar. Na assim, Reg eu mano? lembro, eu acho que foi o último show que a gente fizemos junto, eu, o Sabota. Quando ele saiu do palco, ele pôs, bateu a mão no, no, no cabelo, né? Negão, se eu cortar o cabelo, ficou parecido com você. <laughs> ele parecia, Ele falou, mano, essa fita aí. Eu falei, caralho, isso mesmo, pá, fizemos show lá e pum. Aí na, represa, ali, né? na, na, na represa ali, nos, Night, tá né? Na represa ali. Reg Night. funcionamento era na represa e nós ali, pum, de entrar mesmo. no carro vamos lá, né? Trocar ideia, fumar um. Fumar inclusive. que é né? lá. antes do Maria Maria ali. Tava todo mundo ali reunido, inclusive foi nesse dia que o segurança começou a pegar e bater num, num fã. Aí nós, pá, é, é, é. Caralho, o segurança bateu no fã, mano. Tava com uma faca lá no, no, no show, lá. Queria até atrasar o show de vocês, não sei o que. Mas pra... ah, tá. Parou de bater firmeza. Fumamos um pum pum, fumamos cada um pro seu lado no dia seguinte. A notícia. Encontraram um garoto morto na represa e tal e coisa e tal. foi mano, não tem como, só pode ter sido aqueles, né? Uhum. Por isso que tava lá arregaçando o um menino e já afogou Sim. lá e tal. E... Deu é filho. um bagulho. É. Aí passou um tempinho, acho que um mês, eu acho, não sei. Morre sabotagem, pa pa pá, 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 pá. Falei, não, mentira, mano. Aí eu vi cair na real que era mesmo. Choveu pra caralho no dia que eu soube da notícia. Senhor. E eu tinha que pegar a bandeira lá na 24 de maio. A bandeira de facção da Pomba. E era eu que tinha que ir, eu tinha que ir naquela, na, no meio da chuva que os caras lá iam sair, não sei o que. Lá do Grajaú, até o. A galeria 24 de maio chorando. Chorando mesmo, igual criança. Chorando. Escutando o Easy Nylon, tá ligado? Na 105 chorando. falando e tal. Tá, sabotagem pai. eu chorando igual um criança que eu não tá ligado era um cara que era muito gente fina de boa de verdade mesmo aquele cara e eu posso até não sei pode até ser coincidência não sei mas depois que ele morreu eu não, não sei depois pô, pô, mas o rap não uma caída eu penso assim tá ligado sim você é coincidência eu não sei mas ele morreu aí eu sei lá parece que o chegou que o funk na, na, na sequência aí tá de coisa coisa e tal aí tá ligado mas quando, quando eu falo, a época boa, quando eu falei para você no começo da, da, da entrevista, a época do sabotagem, né? nem, não falo nem a. a, a 1990, 1990, não fala a data, a na época, época do sabotagem. sabotagem. É, era uma coisa. Eu vou minha. usar essa referência aí. Não, é, mas é, viado Eu conheci esse cara aí, eu. E, né, meu, partiu deixou muita gente triste. Não fui no inteiro, vou falar você que eu fui não, fui, não fui, não fui, mas não vou, não vou, não vou, não vou aguentar. Porque eu sei que vai ter palhaçada também. E teve. O pessoal começar a cantar e querer se aparecer mais que, que, que o pessoal eu que lá. Você... Tá ligado? Eu não... esteve é um bagulho... Tem que ter respeito ali, a família e tal de coisa. Tá ligado. E... e ele era muito gente boa, viado. Por que, é que você falou de sabotagem agora, hein? Foi o boy. <laughs> ah, não. Foi o boy. Ô, foi a voz do além. O rapaz. Justamente porque vocês tinham uma proximidade, tá ligado? É quente. Mas tinha por isso, vocês fumamos vários. sabotagem, Fala. né, cara? <laughs> Eita! Tá certo. Oh, Se cita aí um momento da hora. Com sabotagem. Um momento feliz, assim. Ah, fumando são os baseados, porque não tinha. <laughs> Falando do <laughs> Corinthians. Sério? Falando é do Corinthians, da melhor vários, fase. Não é esse Corinthians faz. Pipoca aí, não, tá perdendo o Palmeiras. Mão vários. Deus, um, acho que foi no um Amigão, se eu não me engano, na Zona Leste. Tinha que terminar ah. pelo menos um a um, né? A gente cantava, fumando um. Depois daí cantava, fumando um. E eu admirava demais aquele né, nem que ele cantava sem camisa, todo magrelão, né? Pois mais magro que eu e cantando sem camisa. Foi, mano, esse cara era corajoso, é mano, corajoso, tá ligado? Ah. Vai lá, negão, agora é a sua vez. parece parecia que eles faziam de propósito. Era sabotagem, sei sequência, a facção. Sabotagem, facção. E, e esse daí do amigão aí tocou várias ideias no camarim, fumamos vários. E, e é isso aí, mano. Não posso nem lembrar muito porque eu fico até triste de verdade mesmo. Pode comer. que nem eu conhecia a de e ela nem cantava rap. A gente não teve esse, tá ligado? No envolvimento e tal, mas assim e tal. Então ela morreu sim, tipo, a caralho, senti. Mas a morte de sabotagem pra mim, doeu demais, viado. Né? Chorei quase praticamente o dia inteiro. E sei, né? Chorar da lágrima cair, não. É chorar é igual criança, cair. É isso mesmo. Porque ele era muito parceiro, viado. Muito, muito mesmo, de verdade. Puta, uma morte que me marcou muito também é ali de Interlagos, Gilmar, do Alves da Lei. Ah, o Gilmar, pode crer, mano. Porra, tinha um respeito enorme Gilmar. pelo Gilmar, mano. O Gilmar do Alvos da Lei. Eu era pequeno, cantava o rap também. E o Gilmar colava nas festas, tá ligado? ele falava um por acidente, é isso né? Mesmo. Não, deu um desacerto no condomínio dele e tal, briga de bagulho de trânsito, tá ligado? Uh -huh. Enfim, mas foi uma das que me marcou também muito, a é, sabotagem. É, é, é. Porra. Talvez é. da lei. Enfim. E aí, voz do além. Vocês querem uma novidade pro que tá ao vivo? Ah, exclusiva? Certo. Ou tomou pra mais um e Para fazer um suspense só, tá? Certo? é pra... manda. Só escuta. Então, vamos lá, hein? Carai, doenta! Isso daí é música nova aí, ó! Que eu falei pra você que não ia fazer o clipe. Aham! Uhum, vai ficar Aham! Uhum. Só um... Só um tequinho, rapaziada! Só, ó! Chega, chega, chega. Não, deixa o refrão todo, É idiota aquele não forte abril. Não vou derrubar a live. É, vai derrubar <laughs> a derruba live depois. Vai derrubar a live. Cara. Você mesmo vai ter direitos autorais ali e tal. E aí ah, acaba tá derrubando a nossa live Você quer rachar com nós, Aqui, isso daqui, não, é, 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 um, refrão, <laughs> isso daqui é um investimento, Dudu. Lógico. Aqui a gente não, não tá coletando. Ah, é, sim, sim, meu né? Já que chamou, já é o um refrão todo, então. Pelo menos, pelo menos mas suave. Então, Ô, assim, Dudu. Ideologia é. do facção era muito forte. Isso daí interferiu muito muito nos negócios ali e tal. A facção central rejeitou muitas propostas boas pelo seu discurso, cara. Sim, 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 sim. a gente não se envolvia em várias. É, porque também não, devo... não dependia só de mim, né? Que, que sim, mim, eu aqui. Eu, eu, Maurício, minha filha. Blá, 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 blá. Uhum. As pessoas tava ali por trás do facção, às vezes que até fazer um bagulho da hora, mas uhum. ela fechava várias, várias portas, né, no caso de patrocínio de, de viagens tá ligado E aí pelas ideias pela pelo pelo ideologia igual você fala sim várias coisas a gente deixou de fazer tá ligado por causa disso daí que é muita gente queria ajudar queria limpar tá junto ali mas não, não tem nada a ver aqui, blá, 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 blá. hoje já não seria assim tá ligado uhum. Com certeza. É um outro tipo de mentalidade. Sim, é outro. mundo, né? É outra fita, é outra fita. As ideias também mudam, muda demais. Não que eu não tenha aquele, tá ligado? Aquele norte ali, aquele. Aquele... aquele a vontade, tá ligado? De ajudar, tá ligado? O próximo sim, sim. através das minhas letras e tal, eu não. Eu, eu não, não deixei de ser pesado. Pode crer. Mas se tiver um. Vai, utei, tá ligado? Ô, eu, que eu quero fazer um esquema. Quero... Lógico que eu vou. Tá ligado? Porque eu sou o gueto, você também é o gueto. Mas antigamente, pelas nossas, nossas ideias e tal, e punho, e não sei. Não, mas tem. Que, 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 tá ligado? E várias portas se fecharam por causa disso aí. É. E, bom, é isso aí. Pode crer. E é isso aí, pode crer. E aí, Big da Godoy? É isso aí, pode tá crer. Você tá cantando mais, não, viado? Tô, cara. aí, hum. Fechou e Maceió tem <laughs> uns sete dias, cara. É que você me viu hypado, agora não é, mano. Aham. Tá mais não, viado. E o boy? Eu tô tranquilo, do O boy tá cantando é. também. Vou fazer um som aí logo mais, vai sair aí. Criminologia. É, ó, eu, Flé, o boy, o Vitinho. Vai tá uma rapaziada. Vai ter uma rapaziada da pesada aí. É um som sério. Acho que daqui dois meses vai ser monta-música é, Pelo nome, tem que ser. <laughs> ah, Londrina criminal. Crim. Deu aval. O, o Flor. É Eduardo, caramba. da hora, mano. Tem mais pergunta Eduardo. aí? Kevin, Olha o, a Gafi. Tá dando um salve ali, os caras. <laughs> ele vem de propósito, ele pensou para falar, eu sei que fica. Tô zoando, Caio Frey. Passa de raspão. <laughs> e aí? Vamos, tem mais alguma pergunta aí? Os caras quer falar ali, tá ali chamando ali meia hora para falar, mano. Vai, daqui a pouco acaba, vocês não falam. Hein. Não. Salve, Kimberly! Kimberly. Papai um... te ama! <laughs> Papai te ama! É isso mesmo! Ô Dundum, você. Floquinho? Cadê o Floquinho? Floquinho, ninguém sabe agora. Eita, é o Floquinho, cachorrinho. Você curte outros estilos de música? Puxa o Chique Rabeiro está mandando essa pergunta. Tem muitos que ficam até tristes quando eu falo: você é do rap! Nossa senhora! Tá ligado? É. Mano, ah, eu não, curto eu músicas muito... do. as músicas que eu curtia na minha, na minha juventude, tá ligado? Aquelas músicas dos anos 80. Que as românticas que eu me identifico demais. Eu tô nervoso em casa, eu já, já põe uma romântica ali, aquelas, tá ligado? Você gosta. De... É, e já fico mais a vontade. É muito difícil eu ouvir rap, se eu falar pra, pra você. Tive esse difícil mesmo. Eu gosto mais daquelas músicas dos anos 80 e 90. Uh, minha mãe, esses dias, mano, me apresentou a tal de Dolores Duran. o nome da mulher. dos mais. anos 40, eu acho. Curti. Eu escuto essa mulher também direto, tá ligado? Dolores Duran. É. Sou meio eclético nessa coisas aí, mas eu gosto Caminou. mais das músicas que eu curtia, né? Na minha adolescência. Que é as músicas dos anos 80 e 90. toma Cita aí. Citam um desses sons aí. <laughs> eu oh, curti boy. várias? Boa imagem. Não entendi. Oh, oh, o público dele. Vai querer saber, né, cara? Não, não vou, não vou, não vou, não vou. Mas vou essas... tranquilo, da hora. Aham, uh aham. -huh, uh. uh -huh, uh -huh. Curte o um samba das antigas, pô. Samba das antigas também. Martinho, Bezerra, Bezerra Jorge. Almirgui Aí, Almirgui Neto ah, é, mesmo. é tá nessas, Essas assim. Bete Carvalho. Eu gosto, eu gosto. Não de todos, eu gosto. Eu gosto. Legal, exalta né? samba, entendeu? Exalta samba. Ah, ele tá se referindo aos classeados bagulho. Ah, velho é guarda que comanda o samba. Ah, o bicho conhece, cara. Soueto. É Soueto. Ah, o bicho, é não, o bicho é romântico mesmo. Sensacional. O bicho é romântico. Não é? Não é, <laughs> mano. Soueto só aquelas melodias, né? Soueto, sensação do, que ele acabou de ser. Do Belo, viado. Você velho, colava velho. no samba do Capão também? Velho, você do Belo. Você no... colava, tinha não tinha o samba não, do não, Capão. Não, nessa época não, não. Eu morava lá no centro, né? Na Muniz e tal. Mas pra cá eu, pixi, Tinha até medo de, de me <laughs> Quente, mano. Perder minha vida lá, Lobinho. O fica. quê? Quando eu tinha o quê? Gil Gomes? O quê? No seu. lá no Capão? Aqui agora. Cê é louco, Nesse exato momento. Isso daí era capom. assustador, mas era tinha. Era assustador, embora. Tinha, não, Na isso. rota do crime. Na tinha... rota, rota do, do crime, né? Ave Maria, mano. Aquilo mas ali assim, era assustador. É, o pessoal que tá assistindo nós é mais novo, mas pra quem não conhece o bagulho, era assustador. Não, acho que era. Uau, e o Rodrigo era, era assustador, é, mano. assustador, mano. A sonopracia, né? Que fazia um viado. Os caras colocaram. a boa. É, tipo. Do, linha do direta não era nada perto do Gil A Gomes. Linha direta né? era de boa. CD. Era tranquilo. Eu o final ainda. Era filme de. Ah, é isso mesmo. Você escolhe o final. Olha aí. Olha aí. Não é? Não? Do, do, do... Qual que é essa daí? Caralho. Era assim, ó. É 0800-9993. Se você acha que Boy matou o Big, isso. ou 0800-3313. Se você acha que Eu Boy jogo deixou... <laughs> é isso aí. Agora você define o final. Agora você com... decide, mano. É você decide o final. Mano, mano, mas será que essas enquetes aí, Sim. será que era válida essa votação? Se porque for os caras é cara tinham umas enquetes que acabavam só em treta, mano. ele decidiu o lado feliz, não, cara. Como que o cara gravava a parada inteirinha? E fazia dois finais ali e tal. É, a ah, escolha é, agora, eu acho que era furada isso daí, acho né? Que já pessoas... sabia que o pessoal queria vir morrendo, né? <laughs> Votava, quero mas. Ver tipo... matando mesmo, Caralho, eu quero ver, se... lembrou, quero ver mas. o Caralho. sangue. Caralho, que da hora, mano. Caralho. Você decide, você da hora. Sim. Você é. decide. Mas na rota do crime, no tá Jardim Bé, nos anos que... 90, era assustador, cara. E naquela viu? época eu eles já não já borravam é a imagem, né? Era sem censura, e Não, você tá falando da TV Eu tô falando do rádio. Do, do rádio, do naquela rádio. época de 1914, lá do rádio. Que cê, Nossa, você só imagina o bagulho. Você vai escutando, imaginando. você <laughs> vai ser é louco. É no capão redondo. Rosto, é, mano, o bagulho é louco. Mas, né, da hora, passou. Dudu, meu evoluiu. pai evoluiu. Se... É, graças a Deus, Dudu. Tu... Graças a Deus, meu irmão, Graças a Deus, evoluiu. Falou tudo, tio. É isso. Dudu, foi um prazer recebê-lo aqui. É nós Certo? Obrigado Você pelo é o convite, cara que eu hora, respeito muito, independente de qualquer fita do que os outros falem aí. Eu não tenho. É a minha vida, caminhada, da já... sua postura. Sim, sim. Né? Você já conhece, é não conhece, sim. né? De agora. É De agora. Para é é quem pensa que isso daqui é muito novo, se... né? Não, eu já tô eu lembro, com essas ideias. Eu, lembro, ó, eu, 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 eu digo o big na época que ele que ele, que ele calçava 37 e tinha a vaiana 25. Isso faz <laughs> muito tempo. Acho que o calcanhar todo de fora. <laughs> O <laughs> é cisento? hoje. O negrão só é, acha então, tênis. Como hoje, o negão mudou. É, hoje o negrão tem que ir no bandejão porque não tá porque achando não acha aquele acha mais tênis, tênis porque é grande, entendeu? É grande, entendeu? Aquela jogada fica... ali na World tênis, eu vou hoje Tênis não pega o jatinho, já vai lá, compra um tênis lá no, no, em New York e já volta no dia. seguinte. Tá certo. Os bem. moleque cresceu. É isso Nossa, aí, caçada. lá de, do Japão, te mandando um forte abraço. Hein? Eita! E tá ó! <laughs> Até a rapa que tá te esperando, irmão meu bagulho tá junto, e misturado, logo menos. Logo é mais, não. esse band está no azadura, hein? Ah, então, bafi, ó, você, é uma comunidade ó. brasileira antes no mais Japão. É Especial, é tem uma surpresa pra você, tá ligado? Primeiro, eu quero agradecer. Yuti, Pirapura! Tamo isso. junto, viado. Misturado, japonês, a Big mano. Bag Future aí, parece ó. Parece que é meu irmão, de verdade mesmo. Porque Sempre foi? com nós aí, ó. Que o cara que fez ah, essas tá. bolsas que vai te dar uma agora que você vai levar. É, terraço é, a Raço também. Terraço vai Kitandinha. ter que ir lá no Quitandinha dar um rolê. Aí, ó. Galera ponto. galera, galera Bet, né, mano? Galera Bet. Aquela... Ah, ainda bem que hoje eu não apostei no Corinthians. Como e... que eu vou apostar tu no Nem acabou time. o jogo ainda, né? Entendeu? A Symphonic. Symphonic, você que tá procurando uma plataforma de música para distribuir Sinfônica. seu álbum, seu EP. Symphonic, procura aí, ó. EL Music. Já uma gravadora. Você que tem um trampo ponto. Quer mandar os caras ouvir, ó. Manda Lá do pra outro ele. lado, essa daí, hein? Lá da Suíça. Lá da Suíça. Ó, oh, Suíça. E aí, sai daí. É, assim, Esse é, é o é... Daí... É um Avalanche, né, bonito? Uhum. Daqui a pouco nós vamos ali um Avalanche, avalanche certo? Avalanche. E tem. Mano, o Big tá falando. Você tá falando sério? Você tá com fome mesmo, viado? Tô, mano. Você <laughs> não tá com. Eu tô louco para ir embora, irmão. Tô zoando. <laughs> Ô Dudu, tem uma surpresa uma pra surpresa pra vocês aí, ó, certo? Então, uhum. ouve aí a surpresa, comanda! Certo? Que eu falei que eu ia aqui? Sim. Sempre tente. Tá, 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 tá. Aqui é a Kimberly, sua única filha. Só passando pra dizer o quanto eu te amo, o quanto você é importante na minha vida. Independente de qualquer coisa, meu amor por você é imenso e nada vai mudar isso. Oh, que da hora, velho. É, mensagem. É, é, é. Da hora. <laughs> Da hora, eu não vou chorar, não, viado. Não vou, te amo, viado, te amo, te amo, te amo, te amo, te amo, com fundo coração. Da hora mesmo. Ela que dá força pra mim, na né, moral, viado, de verdade mesmo. Que dá não já desistido faz né, tempo. Mano. Desistido. Morrer, não, porque Ixi, nem passa. Aqui. Mas desistir tipo, ah, tô mais afim. Ela por ela que eu tô aqui hoje. E amanhã eu vou estar em outro canto. E tá ligado, e eu vivo por ela mesmo, de verdade. Parabéns, irmão. Gosto muito de ti, Kimberley, Beijo. Parabéns ao amor. É doido. isso. E para você, que ficou online até agora esperando um nós, perreco, aí, né? uma treta, infelizmente Ih, não, a gente tá Deus. aqui pra exaltar a caminhada do mano, certo? É, aqui você não vai ver perreco, esse é o As Ideias Podcast, é as ideias mesmo, tio. Isso mesmo. Não e adianta a... vir... Ah, e aproveita, nananana. deixa seu like aí, é, se inscreve, senão é. quando te trombar... Ah, o louco pro like. Quando te trombar... Uhum. Louco por like. Não, o cara vem assim, ó. Aí Big Tem... viu lá o podcast e falou, já entra aí no YouTube, deixa eu ver se dou lá. Aqui é sem perreco. É João. Certo? Se for pra gente trazer nossos ídolos aqui, a gente vai engrandecer, Isso. certo? E relembrar bons momentos, tio, Isso. Deixa eu falar que ele fala. A bem, gente né? não vai desconstruir a carreira de ninguém aqui não. Esse é o As Ideias Podcast, Rapaz, certo? Muito obrigado vamos mesmo. Que vamos. Muito obrigado para quem curte o nosso trampo, certo? Para quem é hater, só lamento, fica é aí que aí. você está dando aquela audiência também, certo? E vamos que vamos, Dundum Certo? Ficar, vamos pedir vamos, aquele avalanche, vamos, é vamos trocar aí. uma ideia. certo? é isso leve, leve, mesmo, mano. Da, da, da hora, da <laughs> hora. Ei, Nino, tamo junto! Ei, Nino! <laughs> da hora, da hora. Os caras falaram pros caras, mano. Pera aí, mano. Olha <laughs> ali, velho. Tá tipo, bom, mano. mano. Falar hum. uma palavra. Assubite agora, Papá, dentro, agora. Tá você, vai rapaziada esse foi mais um episódio certo Essa ideia podcast.